Fala galera, muito bom dia para você ligado aí, canal Romulo Iniciação, você ligado aqui também Dourados Esportivo. Estamos ao vivo diretamente aqui do CTRACE para mais uma rodada, agora sim decisiva, né? Quartas de finais aqui, diretamente do CTRACE da Copa Lev Max de Futebol Suíço, isso mesmo. Chegamos aqui no amanhã em que você vai acompanhar comigo dois jogos, né? Infelizmente hoje, ou felizmente, né? Porque trabalho também é o que a gente leva é para dentro das nossas casas, né? O Romulo de trabalho, de serviço hoje, né? Lá no Hospital da Vida, não poderá transmitir. As duas equipes do Cada, né? Contra a equipe da Camapim e contra a equipe do Juralei. No primeiro jogo ali, o Cada, acredito que é o Cada Dallas, contra a equipe do Juralei. Não terá transmissão no campo 1, mas aqui a gente vai passando mais ou menos para você os resultados. Você que já está nos acompanhando aqui. Este primeiro jogo transmitiremos para você aí, Atlético Veteranos, o primeiro colocado do grupo B, contra a equipe do Juventude Alto Posto Costa Matos. Alô, Juliana, alô, galera do Alto Posto Costa Matos, galera que sempre acredita no trabalho aí do canal Romulo Anunciação lá em Iviema, Deodápolis, Glória de Dourado. A gente agradece demais. Equipe que se classificou aí como o segundo melhor terceiro, né? Então, assim, a última vaguinha que tinha ali, a equipe do Juventude veio lá e colocou o pé para a sua classificação. Mas agora muda a chave, né? Jogo decisivo, dois tempos de 25 minutos, empatou diretamente para os pênaltis, né? E aí, né, grandes jogos você vai acompanhar comigo aqui. Mandar um abraço para a galera lá de Deodápolis que já está aqui com a gente acompanhando. Deixa seu comentário aí. Vamos juntos nessa. Vou falar aqui com o Salim. Salim, fala com a gente aqui. É o canal Romulo Anunciação fazendo dois jogos para você. Salim, agora chegou a hora do momento em que muda-se a chave. Quartas de finais da competição, grandes jogos. Salim com a tabela na mão aí, atualizadíssima. Expectativa de grandes jogos, Salim. Com certeza, né? Agora, de agora em diante é outro campeonato, né? É, quem errar menos vai conseguir passar para outra fase. No campo 1, agora, cada Dallas é Juralei de Carapó. Aqui nesse campo 2, aqui Atlético. É, Veterano versus Juventude, Alto Posto Costa Mato, Deodápolis, time da região. Logo em seguida, no campo 1 em cima lá, Super 10, Camapim Motores, Mecânica Hanzi versus Cada Energies. E o último encerrando aqui no mesmo horário, às 10 horas, 21 de abril, de Fátima do Sul, versus Casa Nova Materiais de Construções. Esperado grandes jogos, que tudo se realize da melhor forma possível. Ô Salim, eu nem me atentei na tabela aqui, mas já se define uma semifinal nesse campo, a outra semifinal se define no outro campo. Sim, sim. É o seguinte, os vencedores de hoje farão a semifinal no domingo que vem. Então é o seguinte, o ganhador desses dois primeiros jogos se encontra, ou seja, o vencedor de Cada e Juventude vai enfrentar o vencedor do Atlético e Juventude Alto Costa Mato. E logo em seguida, o Super 10 Cada versus Cada Energy. Quem vencer desse aí vai pegar o 21 de abril ou Casa Nova. Ah, então é pelo horário então. É, já tá definida a tabela bem antes de fazer o sorteio, tá tudo definido, tudo certinho. Beleza, Salim falou com a gente. Não, é isso aí, pessoal. É, o jogo das 9 define a semifinal das 9. O jogo das 10 define as semifinais das 10. A gente agradece a você aqui já nesta manhã especial aqui de muito futebol. Muito futebol. Agradece a você que está com a gente. Romulo, se tiver aí, já dá aquele alô, dá uma passada aí pelos outros jogos aqui da nossa região. Tá aí na sua tela, Alto Posto Costa Matos, tá ali o Juliano, né? Passando a escalação pra galera ali. Vai chegando aqui também os atletas, a arbitragem toda já aqui, né? Prontificada para fazer esse grande jogo que você vai acompanhar com a gente. Vamos pegar alguns números que faltou ali. Por exemplo, o número 15 é o Joel. Camisa número 15 ali. O Juliano tá com a 17. Chegou os atletas, né, aí, da equipe do Juventude, chegando aí, Juliano. Juliano, agora é hora de mudar a chave, hein, grande jogo, hein. Ah, vai ser um jogão agora, fases finais aí, agora só vai ter jogo bom de assistir. Torcedor de Deodápolis na expectativa aqui já nos comentários. Que legal, que bom, vamos torcer por nós aí, galera. É isso aí, a galera de Deodápolis com a gente aqui, né, diretamente aqui, CTRACE, você que não pôde estar presente, né, vai acompanhar comigo aqui nesta manhã de muito futebol. Vamos ter que ir ali pegar mais alguns nomes, né? Tá ali o Espanha, que a gente sempre brinca com ele. Fala, alô, Espanha Multiclubes. Chamando o Espanha de Multiclubes, a galera aqui. Espanha tá em cada cantinho, né? Tava lá em Jatei, tá em Fátima do Sul. É isso aí, galera. Você vai vir comigo aqui agora, hein? Será que vai tocar música de gol durante o jogo, hein? Será ou será que teremos decisão nos pênaltis? Porque agora é o seguinte, empatou é pênalti. Dois tempos de 25 minutos. A equipe, e se precisar de goleiro, a equipe do Atlético Veteranos tem, né? Tem aí o caso, vou passar a escalação pra você. Tem ali o Rodrigo, o
o Fábio e também o Kleberson, né, o goleirão ali, vão passar a escalação para você. O Kleberson com a 48, tem ali o zagueiro e o Rodrigo com a 1, né, os dois goleiros da equipe. Fábio com a 3, o Washington com a 4, galera de Montese ligada aqui com a gente. O Washington com a 4, o Gilmar com a 3, o Tom com a 10, o Andrés com a 5, o Thiago com a 17, o Sidney com a 8. O Marcinei com a 14, o Beto com a 7, o Eliabe com a 16. Eliabe que já pediu música aqui no canal Rômulo Anunciação, né? O Alberto com a 6, o Marcos Zanan com a 13, o Henderson com a 2, o Sombra com a 15 e o Wagner com a 11. Essa é a equipe do técnico Vilmar que vai pro jogo aqui nesta manhã para você. Já a equipe do Juventude Alto Posto Costa Mata, a gente vai pegar ali algumas escalações ali. Né? Por exemplo, o goleirão, a gente vai ter que pegar o nome dele lá, a gente vai... Nome do goleiro, Espanha. Nome do goleiro. Nego? Neco? É o goleiro Neco, camisa número 1. Alguns faltou aqui. O nome a gente vai... Vamos ver ali. E a chuva vai tentando chegar por próximo aqui do CT Race, né? O sol se abre, queima daquele jeito ali. Depois volta o tempo fechado. Lembrando que hoje teremos aí... Eu já tô com o ingresso no bolso, viu? Daqui... E Operário, primeiro jogo da grande final do campeonato sul-mato-grossense, Douradão, hoje expectativa de mais de 5 mil pessoas ali no estádio Douradão. Vamos nessa, se der uma falha na internet aqui, a gente pede aquele perdão maroto pra você, né? Porque hoje o tempo fechou aqui, um lugar complicado, né, de conexão. Mas vamos para o jogo, vamos para o jogo. Tá ali já o Joel no aquecimento. Tá ali o camisa número 4, o Carlinhos, né? O zagueirão da equipe também do Juventude. O Espanha vai fazer o que? O lado direito com a camisa número 2. Toda completinha ali a equipe do Juventude. Vamos ver ali. Ô Espanha, o 9. O 9. Rafael. Alguns nomes ali que a galera chegou um pouco atrasada. Mas agora tá tudo certo. Vamos pro jogo. Trocou de lado ali. Olha ali, na hora da moeda ali, as equipes decidiram ir para um lado, outro para o outro, e as escolhas aí do lado de campo, tá ali o árbitro Newton Figueiredo, Kleber Ximenes, e aqui nas anotações o Bruno Lira. Vamos para esse jogo, parece que vem muita água aí, hein? E parece que vem emoção também. Eu como narrador vou torcer para os pênaltis, é claro. Vamos para o grande jogo, vamos para esse jogo. Aqui a gente sempre fica na torcida pelos pênaltis, né, o Paraguai? Não tem jeito. Com certeza. Aqui na torcida pelos pênaltis que dá mais emoção. Vamos para o jogo. E aqui não tem arquibancada coberta hoje, né? Se vir a chuva, não sei não se aguenta, hein, cara? Isso daí tá... Eu já vim pra aproveitar. Agradecemos mais uma vez aí também, Alto Posto Costa Matos. Está rolando a bola para você ligado aqui, canal Rômulo Anunciação. Para você ligado aqui, Dourados Esportivo. Já pegaram ali o Tom, hein? Mas segue o jogo. Tom ficou sentindo ali. Vem a equipe do Juventude. É um baita jogo pra você. Vai tentando. Chutou pro gol ali. Tranquilo. Faz a defesa. Ali o goleirão. Vamos ter que ver o que aconteceu. Sentiu ali o camisa número 10, Tom. Ali da equipe do Atlético Veteranos. Capitão da equipe. Alguns nomes aqui a gente vai ter que socializar, né? Pra... Vou pegar aqui na mesa de arbitragem. Segue o jogo. Está rolando a bola ali com a equipe da Juventude. Fica ali com o goleirão Neco. Ele vai sair jogando. Começou agora o jogo para você que chegou para mais de 30 férias com a gente aqui acompanhando. Vai lá o Espanha. Bola para frente. Vai tentando chegar. Volta todo o jogo. Afasta lá a defesa de qualquer maneira. Lá do outro lado. O goleirão do Atlético é o... 35? Bruno, 35 é o? É o Fábio, né? É isso aí. Goleirão Fábio. Vem pro jogo aqui. Bom dia, o tempo tá ótimo pra jogar, verdade, né, Neno Ram? Mas na hora que abre o sol aqui também, eu vou te falar, hein? Aqui vem a chuva, né? Igual ontem. Só não teve chuva de gols na VV ontem. Olha lá o Tom. Faz a jogada, camisa número 10. Pode bater pro gol. Explode ali no setor defensivo. Era o Cleidson que tava por ali. Já recomeça aqui a equipe do Atlético Veteranos. Bola pelo meio. Trabalha o jogo. Vai aqui o Andrés. Camisa número 5. Chuveirou pra dentro da área. Vai subindo. Olha a bobeira. Pra fora ali. O goleirão Neco ficou vendido. Mas afastou ali a defesa da equipe. Ali do Atlético. Do Juventude Alto Posto Costa Matos.
Trabalharam com camisa número 17, o Thiago, né? Escanteio, sempre ele, camisa número 10, Tom. Torcedor vai chegando. É uma noite, é uma manhã de emoção aqui, com certeza, porque as quartas de finais hoje se definem, hein? Vai, bola pra dentro da área, afasta a defesa. Fica ali pelo meio, faz o domínio, vai tentando chegar, trabalha o jogo. Vai avançando, falta nele. E é chegando ali o Henderson, camisa número 2, falta em cima dele, falta perigosa para a equipe do Atlético Veteranos fazer a cobrança. Tá lá o goleirão Neco na preocupação, né? Agradeço a você que tá com a gente. Agradecemos de coração a você que sempre acompanha o trabalho. Você que não é inscrito, alô Deodápolis, se inscreve aí. Dessa moral. Vamos ver o que vem aí, hein? Vamos ver o que vem aí. Tá o Tom na bola. O Andrés muito próximo também. Vai chegando ali o Alberto, camisa número 6. É a equipe do técnico Vilmar de um lado. Contra a equipe aqui do Juventude Alto Posto Costa Matos. Vai lá o Tom, bateu pro gol, tentou o desvio ali, ela passa, o goleiro Neco só acompanha. Tiro de meta ali para a equipe do Juventude Alto Posto Costa Matos. Lembrando, se sair gol lá, a gente vai ouvir o grito aqui e vai falar para você. Cada Dallas contra a equipe do Juralei lá de Carapó. Mais um jogo valendo, o vencedor daqui enfrenta o vencedor de lá, na semifinal do próximo domingo. Bola pra frente, vai tentar ali o domínio, marcação em cima dele. Fica ali pelo meio, tenta lá o Joel. Camisa número 15, Joel. Bola fica pelo meio, lá do outro lado. Joel pedia a bola passando aqui. Tenta lá o Andrés, ela vai passando. Goleirão Fábio tranquilo com ela. Sai jogando. Tenta a jogada. Te agradeço a você que tá com a gente aqui nesta manhã. Bola pra frente. Tenta fazer o domínio ali. Ela fica pelo meio. Cleidson, camisa número 5. Trabalha o jogo. Aqui com o André. O André vai avançando aqui na velocidade. Marcação em cima dele. Volta todo o jogo. Cleidson, Tom em cima dele. Bola pra frente. É um baita jogo que você acompanha aqui. Ela vai passando, vai ficar tranquila lá para o goleirão Neco. Trabalha o jogo lá do outro lado com a Espanha. Espanha faz o domínio. Jogando pela ala direita. Trabalha o jogo pelo meio. Chegou ali o Andrés na marcação em cima do Joel. Fica tranquilo para a equipe do Atlético Veteranos que vem para o jogo. Vai tentando avançar ali. Trabalha o jogo. Olha a equipe da Juventude tentando sair. Parece que gol do Juralei lá do outro lado. Vai se classificando a equipe de Carapó. 1-0 em cima do Cada Dallas. Olha lá, hein? 1-0. A gente vai acompanhando aqui, né? E sempre falando, né, Bruno, que é extraoficial, né? A gente não sabe realmente o que tá acontecendo lá, né? Vem falta perigosa ali para a equipe da Juventude. Agradecemos a sua audiência, você que tá com a gente. Se liga aí, se inscreve aí no canal Rômulo Anunciação, você que tá pelo YouTube. Segue o Dourados Esportivo, passando a meta de 7 mil inscritos aí nesta semana, Dourados Esportivo. Falta perigosa ali para a equipe da Juventude. Quem tá na bola lá é o André, camisa número 6. Será que ele vai tentar direto? Parece que é ele, hein? O Adriano tava por lá também, vai, bateu pro gol, defesaça do goleiro. Estava ligado lá o Fábio, a bola meio que quase traiu ali o goleirão Fábio. Com os pés ele afasta ali, quase, quase a Juventude chega. Escanteio, escanteio aqui para a equipe do Juventude, Alto Posto Costa Matos. Vem bola para dentro da área. Vem chuveiro, André, para dentro da área, vai tentando subir, afasta lá o Andrés. Fica ali pelo meio, o Adriano faz o domínio. Tenta aqui o Joel, olha aí, vai sair na velocidade, vai tentando avançar ali. Tranquilo, goleiro Neco, olha lá, afasta de qualquer maneira. Passou de qualquer maneira ali o goleiro Neco. Vai ficando aqui com o Henderson. Camisa número 2, Henderson vai para a cobrança. Bola para o meio, vai ficar tranquila para o Espanha. Espanha fez a jogada, vai passando. Tempo meio escuro aqui, né? Bola pro meio. Trabalha a jogada. Vai ficar tranquila para o goleirão Neco. Ele que tá com a bola ali, o goleirão Neco. Já sai jogando. Aqui sempre com o André, camisa número 6 aqui pelo lado esquerdo. O placar é esse que você confere aí, 0-0. Tentava o domínio. Era o Rafael que tentava ali o domínio. Ficou tranquilo, tranquilo. Ali para o André fazer a cobrança, 0-0. Jogo do Cada não tem transmissão. O Romulo tá de serviço hoje, o Neno Ramos. Bateu pro gol, a bola passa.
Mas para você ficar atualizado aí, o Cada vai perdendo de 1 a 0 para a equipe do Juralei. É o que a gente tem extraoficial, mas depois a gente vai no intervalo lá perguntar e passar para vocês aqui. Vem lá para dentro da ali pelo lado direito, tentava o Tom. Ela vai passando. Fica aqui. Em lateral para a equipe do Atlético Veterano está ali o Tom. Vai tentar chuveirar para dentro da área. Subiu todo mundo lá. Tentou. Olha lá, vai tentar o domínio. Afasta a defesa. Sobra aqui com o Adriano. Bola para frente. O Joel tenta o domínio. Tentava aqui a jogada no Rafael. Bola vai ficando lá com o goleiro Fábio. Já sai jogando lá do outro lado. Alberto. Tem uma avenida lá para correr o Alberto. Vira todo o jogo aqui do outro lado. Henderson. Andrés. Trabalha o jogo ali no meio. Marcinei. Vai tentando avançar o Marcinei. Segue o jogo. Não marcou. Olha o Joel. Tem a oportunidade. Boa jogada aqui pro André. Vem a equipe do Juventude tentando pro gol. A bola passa. Chegava o Tom na marcação. Que isso? Que contra-ataque. Quase, quase o Juventude chega. Um baita jogo pra você que acompanha com a gente. Tá tranquilo lá com o goleirão Fábio. Sai jogando ali com o Andrés. Bola pelo meio. Bela com o zagueirão Gilmar. Trabalha aqui com o capitão Tom. Camisa número 10. Deu tapa na frente. Vai tentando chegar. Olha lá o perigo. Afasta a defesa do Andrés. Estava por lá. 0x0 é o placar do jogo. No campo 1. O Juralei vai vencendo por 1x0. É a informação que a gente tem, né, pessoal? Mas extraoficial. Afasta ali o Cleidson. Bola vai ficando lá pra frente. Olha lá o Rafael, vai chegando, bateu pro gol! Defesaça do goleiro! Estava ligadaço ali o goleiro Fábio! Cara, cara aí não, Rafael, camisa número 9 não pode desperdiçar, hein? O futebol ele é daquele jeito. Cara, cara, uma oportunidade clara de gol, perde a equipe do Juventude. Girou ali. O Rafael, camisa número 9, quase, quase abriu o placar de 0x0 pra você que confere aí. Vem de novo. Vem a equipe do Juventude. Bola pra dentro da área por baixo. Fica ali no setor ofensivo com a Espanha. Trabalha ali com o Joel, sempre ele. Cruzamento pra dentro da área. Passou por todo mundo, tranquilo ali. Tiro de meta para a equipe do Atlético Veteranos. Técnico Vilmar ali um pouco mais tímido ali, né? Já o camisa número 20, esse que a gente tem que ver aqui também. O 20 aqui do Juventude, nome dele, o Bruno. Bola pra frente, vai avançando. Olha lá, pode ser agora, bateu pro gol, ela passa. É o? Leonildo? Leonildo ali que vai como técnico, né? Vamos ver o que aconteceu. O Kleber Ximenes deu o escanteio aqui. De um lado, o Newton Figueiredo, do outro lado, né? Kleber Ximenes e a arbitragem, o Bruno Lira aqui nas anotações. Vem lá, cruzamento pra dentro da área. É o Tom, camisa número 10, bola pra dentro da área, afasta lá o Adriano de qualquer maneira, ela sobra aqui pelo meio, Alberto, tentava a jogada, ficou de graça ali no meio Cleidson, ele vai avançando, trabalha com o Joel lá direito, marcação em cima dele do Alberto, deu a bola no Cleidson, tentava ali o Rafael fazer o domínio, passou, fica tranquilo para a equipe do Atlético Veteranos. Te agradeço a você que tá com a gente aqui. Henderson, bola pelo meio, Andrés, vem pro jogo a equipe do Atlético Veteranos, tenta o tapa na frente. Henderson vai tentando chegar ali. Andrés. Alberto. Vai girando o jogo a equipe do Atlético Veteranos. Bola pelo meio. Lembrando que hoje tem final do Campeonato Estadual. Estádio Douradão. Faz a parede. Boa jogada no meio. Tentava aqui o Tom. Vai dar certo. Vai conseguir o domínio ali o Tom. Bola pra dentro da área. E aí conseguiu avançar na velocidade lá o Adriano. Olha a equipe aí do Juventude Costa Matos por baixo ali, a falta nele. Vem cartão, hein? Alberto chegou atrasado ali. Falta em cima do Adriano. Cartão amarelo aí para Alberto, camisa número 6. Quando a chuva não vem, a gente vai ficar por aqui. Se ela vir. Falta perigosa ali para a equipe. Falta perigosa para a equipe do Juventude, alto posto Costa Matos. Vem falta perigosa, vamos ver quem que vem para a bola. Tá lá o André, camisa número 6. Olha aí o perigo. Olha o torcedor de Deodápolis aí. Preocupação lá do goleiro Fábio. Vamos ver o que vem aí. Na oportunidade, André. Pode ser agora.
Vai bater pro gol, explodiu na barreira. Estava ali no setor ofensivo a equipe. É só sair da cobertura que o sol tenta se abrir, né? Vamos ver. Vem pro jogo ali a equipe novamente do Juventude Alto Poço Costa Matos. Espanha. Chuveiro pra dentro da área. Saiu o goleiro. Tava tranquilo ali o Fábio. Começa o jogo. Bola pra frente. O sol se abre aqui agora. Tom, camisa número 10. Com ela. Faz o domínio. Tem paciência. Trabalha o jogo lá do outro lado. Vem a equipe do Atlético Veteranos. Agradeço a você que tá com a gente aqui nesta manhã especial. Vamos juntos nessa. Manda pra galera. E aí afasta a defesa. Mais uma jogada ali, fora. É a bola Cagiva oficial. Não sai não, senão erra, né? Bruno Lira quer as vagas, né? Vamos tentar aqui. Falta perigosa ali. Pode cobrar com essa linha, né? Aí, aí, aí. Valeu. Falta perigosa ali para a equipe do Atlético Veteranos, vamos ver quem vem. Vai ali o Marcinho e aí o toque ali. Marcou a mão ali, né? O Kleber Ximenes ali em cima do lance. Anota ali. Mais uma falta agora muito próxima da meta ali do goleirão Neco. Agradecemos mais uma vez sempre o apoio Alto Posto Costa Matos. Alô Juliana, toda a galera de Deodápolis. Falta perigosa para a equipe do Atlético Veteranos, a melhor equipe da primeira fase, se classificou muito bem. O vencedor daqui pega a equipe do Juralei ou o Cada? Ou a equipe do Cada? Beleza. Por enquanto a equipe do Juralei vai vencer na equipe do Cada, lá o que a gente tem de informação. Vem ali, falta perigosa para a equipe do Atlético Veteranos. Daqui a pouco tem 21 de abril para você conferir aqui com a gente. Fátima do Sul contra o Casa Nova de Dourados. Bom dia, sou do Paraná, Thiago. Pra dona Circe, já a gente vê esse comentário aí. Vai bater pro gol, pode ser agora, perdeu a passada, que é isso, garotão. E é chegando ali o Thiago. É ali Silva, né? Bom dia, sou do Paraná, um bom dia aí pro Thiago e pra dona Circe. Alô, Ali Silva. Alô, Thiago, alô, dona Circe, obrigado pela audiência de vocês, diretamente aí do Paraná com a gente, galera acompanhando aí. Obrigado pela audiência, na torcida por quem aí, Ali Silva? O Atlético Veteranos ou para o Juventude de Deodápolis? Vem ali, cruzamento pra dentro da área. Quem que vem? Cruzamento, o goleiro Neco passou por todo mundo ali. Ela passa, tranquilo, tranquilo. Vem substituição aí na equipe do Atlético Veteranos. Entra aí o camisa número 11. Vai entrar o Wagner aí. Trabalha o jogo aqui com o Adriano. Vem pro jogo. Olha aí a equipe do Juventude. Trabalha ali com o Rafael. Boa jogada. Vai chegando. Olha aí, bateu pro gol. Bateu pra fora. Ia chegando ali, que jogadaça do Rafael ali. Quase, quase, hein? A equipe da Juventude ia chegando. É o torcedor com a gente aqui nos comentários também. Mais de 40 feras com a gente aqui acompanhando. Bola pra frente. Trabalha ali com o Wagner. Primeira jogada dele, afasta a defesa de qualquer maneira. De qualquer maneira, afasta ali a defesa. É jogo decisivo. É Ali Silva na torcida aqui pelo Atlético Veteranos. Pela equipe aqui do professor Vilmar. Agradeço a você que tá com a gente. Começa o jogo, trabalha. Aqui com o André. O Tom na marcação em cima dele, ele faz o domínio. Trabalha o jogo no meio, vai tentando sair, sobra com o Tom. Agora é o Joel. Joel trabalha o jogo, camisa número 10 aqui. É o Cleivando, boa jogada lá no Joel, passou por todo mundo, tranquilo ali. Só acompanha o goleiro Fábio. Vai sair jogando pela equipe do Atlético Veteranos. Agradecemos a sua audiência. Daqui a pouco tem Fátima do Sul contra Dourados. Por enquanto, Dourados contra Deodápolis. E as equipes aí. Olha o perigo. Sobrou com o Joel. Bateu pro gol. A bola passa. E ali, tranquilo, tiro de metas. Tiro de meta ali para o goleirão Fábio, que vai fazer a cobrança. É o sol que volta a sair, né? Aquele tempo de chuva veio, agora o sol volta a sair aqui no CT Race. Boa jogada no meio. Cleivando. Tentava o passe ali. A bola fica pelo meio. Trabalha o jogo. Volta ali com o Andrés. Boa jogada no meio ali com o Wagner. Ele faz o domínio, tenta pensar o jogo, trabalha. Lá com o Tom. Fica lá no Alberto do outro lado. O Alberto faz o domínio, marcação do Espanha em cima dele. Tenta a jogada lá o Alberto. Boa jogada do Alberto pra cima do Espanha. Vai avançando. Espanha já se fecha. E aí falta lá. Nada, nada.
não apitou. Confundiram o apito ali dentro, talvez, do outro campo. E aí chega por baixo lá o Alberto. O Alberto com essa carriola, cuidado aí, viu, Alberto? Já tem cartão amarelo, camisa número 6 lá da equipe do Atlético Veteranos. Agradeço a você que tá com a gente, tá chegando o áudio aí pra você. Legal, a imagem é desse naipe, nada profissional, mas a gente vai tentando levar pra você. Transmissão amadora, mas que leva o esporte. Olha ali o Rafael, bateu pro gol, o Fábio em dois tempos, tranquilo, o goleirão faz a defesa. Bola pra frente. Tenta a jogada ali pelo meio, ele abre, mais uma substituição na equipe do técnico Vilmar. Trabalha o jogo pelo meio ali com o Joel. E aí a falta, nada, segue o jogo. Kleber Ximenes, o Joel pediu a falta que segue o jogo. Wagner, bola pra frente. E aí o Leonildo vai falando ali com a arbitragem. O Bruno Lira vai ter que intervir aí. Já que sobra aqui, Joel de novo. Olha a equipe do Juventude aí, deu tapa aqui no André. Olha o perigo, veio pro... Bateu pro gol, Fábio. Faz a defesa ali o goleirão Fábio. Parabéns pela transmissão, Liz Silva aqui com a gente. Obrigado, obrigado Liz Silva. Ele está prestigiando e acompanhando a equipe do Atlético Veteranos. Bola pelo meio, fica ali a jogada, Creivando. Mas aí cartão amarelo ali no banco, vamos ver. Foi para quem? Foi para o Leonildo ou foi para o Juliano? Aí novamente ele é cobrança de escanteio para a equipe do Juventude Alto Posto Costa Matos. Kleber Ximenes falou, eu tenho o yellow card aí, você tem dois créditos, um você já tomou. Cartão amarelo. Samuel Raidan. Manda um alô aí para o Cachumba. Alô, Samuel Raidan. Quem que é esse? Corneteiro de plantão ali. Samuel Raidan cornetando a galera. Ele tá ali, né? Bola fica pelo meio, vai sair pro jogo. Trabalha. Tom, volta ali com o Gilmar. Alberto, faz o domínio. Tem que sair pro jogo agora a equipe. Tenta sair pro jogo a equipe do Atlético Veterano. Gilmar, bola no meio com o Tom. Marcação em cima dele. Chegava ali o Cleivando. Trabalha o jogo aqui agora com o Andrés. Carlos Ricardo dos Santos, bom dia, Carlos. Rogério Santos, bela transmissão, alô Rogério, obrigado pela audiência. Samuel Raidan dando aquela cornetada, né? Galera, deixa os comentários aí. Bola pelo meio, trabalha a jogada, Cleivando em cima da marcação, sobrou aqui com o Joel. Bom jogador Joel, vai tentando avançar, faz o domínio aqui, o camisa número 15. Fica com ela, deu tapa lá do outro lado, Espanha, vai tentar o domínio, marcação do Alberto em cima dele. Ô Denis. Vai entrar aí o camisa número 13. O Denis pela equipe do Juventude. Chegava lá o Espanha. Melhor lá para o Marcinei. Espanha em cima dele, fica com ela. Faz lá o domínio. Toda a galera de Deodápolis acompanhando aqui com a gente também. A torcida do Atlético Veterano está aqui também. Vamos juntos nessa. Lembrando que se permanecer esse placar, decisão nos pênaltis. Por enquanto, pelo grito da galera, o Cada vai perdendo de 1 a 0 lá, porque quem gritou o gol foi a equipe de vermelho do Juralei. Vem lá, escanteio, escanteio para a equipe do Atlético Veteranos. Preocupação lá do Neco. Cruzamento na área, passou por todo mundo, vai ficando aqui apenas lateral. Substituição aqui. Vai entrar ali o camisa número 8, o Sidney. E vai saindo o Henderson aqui pela equipe do técnico Vilmar. Vai para cobrança ali o André. Preocupação ali do técnico Vilmar, falando ali do Eliabe. O Leonildo um pouco mais contido ali, o camisa número 20, que é jogador e técnico, né? Se ele precisar, ele fala, eu vou lá resolver. Rafael faz o domínio. Sai André, entra Denis aqui pela equipe do Juventude. Aí a falta ali pelo meio. Falta para a equipe do Juventude Alto Posto Costa Matos. Torcedor do Eliabe ali, né? Vem ali, falta perigosa, mais um ali na central pela equipe do Juventude. Tá ali o Rafael, camisa número 9, o Joel também chegou ali. O Joel ajeitou com mais carinho ali, né? Aí o Rafael saiu. Ficou ali para a cobrança o Joel. Preocupação lá do goleiro Fábio, ele que já salvou a equipe do Atlético em duas oportunidades. Um baita jogo para você que acompanha aqui com a gente. Ali o Joel para a cobrança. Será que ele vai tentar direto pra fora, tranquilo, goleiro Fábio, só acompanha tiro de meta. Para quantos minutos jogados, Bruno? Para 21 minutos jogados, nada de gol, hein? Se esses 16 fossem funcionários da Volkswagen, o gol não seria fabricado lá pela Volkswagen. A bola fica ali, setor defensivo com o Gilmar. Ele trabalha o jogo. Sidney. Wagner faz o domínio. Volta todo o jogo lá com o Andrés. A gente agradece a você que tá com a gente aqui nesta manhã especial. Tenta lá no Eliá pra ele fazer a parede.
Ele abre, tentou o giro, a bola passa. Ele abre que já em um jogo aqui do canal com transição, fez 3 gols e pediu música já o Eliabe aqui. Rafael faz o domínio, marcação do Gilmar em cima dele, um duelo à parte lá o Gilmar e o Rafael. A gente agradece a você que tá aqui com a gente nesta manhã especial de futebol, hein? Trabalha o jogo lá no Joel, bola pelo meio, falta lá, chegou atrasado o Andrés, falta perigosa. Falta perigosa para a equipe da Juventude fazer a cobrança mais uma. Vamos ver quem vem aí para a cobrança. Ajeitou com carinho lá o camisa número 10, Cleivando. Vai lá o Cleivando para a cobrança. Te agradeço a você que está aqui com a gente, você que está passando. Daqui a pouco o resultado oficial, mas por enquanto parece que Juralei 1, cada Dallas. Cada Energy, na verdade, eu acredito. Não, cada Dallas, 0. Vai lá, bateu pro gol, explode na defesa. Lá do outro lado, olha o torcedor lá. Ó. Lá do outro lado a bola tá rolando também. Torcedor da arquibancada coberta, né, ali, né? Vem cruzamento pra dentro da área. Bola pra dentro, saiu o goleiro, o Fábio faz a defesa. E aí fica tranquilo em tiro de meta. Vamos chegando aí quase ao final dessa primeira etapa. 0-0, nada de gol. Se fosse funcionários da Volkswagen, o gol não seria confeccionado aí, né, fabricado. 0-0, decisão vai indo pros pênaltis, mas é o primeiro tempo ainda, tem muito jogo. Zagueirão Gilmar, bola pro meio, trabalha o jogo. Ali com ele o Marcinei. Já deu a jogada lá no Andrés pelo lado esquerdo. Olha a equipe do Atlético Veteranos avançando aí. Bola pelo meio, tranquilo. Já faz ali o Denis, fica com ela. Vai sair jogando. Boa jogada ali do Cleidson. Mas aí o Joel não conseguiu o domínio. Ela fica lá e apenas lateral. Jogada pelo meio ali. Vai saindo pro jogo a equipe do Atlético Veteranos. Marcinei. Deu a jogada aqui do outro lado com o Sidney. Denis Marinho em cima dele. Sidney. Trabalha o jogo, tem paciência. Alberto. Espanha, sempre em cima dele. É o lateral esquerdo contra o lateral direito. Vai chegando, bateu pro gol, pegou mal nela. Ela passa o goleirão. Neco só acompanha. É a galera aqui com a gente, substituição, né? Só o Alberto, entra o Washington lá pelo lado esquerdo. Vai avançando ali. A equipe do Juventude trabalha lá com o Espanha, o Washington em cima dele, sobrou com o Joel, deu uma fatiada pra dentro da área, subiu o Rafael, vai sobrando, olha o Denis, bateu pro gol, que isso, Denis? Pegou ali na orelha da bola, a bola passa. 0-0 é o placar do jogo, 0-0 é o placar do jogo pra você que confere aqui com a gente. Obrigado pela audiência sempre de vocês, audiência fiel aqui no canal Rômulo Anunciação, Dourados Esportivo Facebook. Deixe seu comentário, deixe sua cornetada, deixe seu pitaco aí. Quem que vai, hein? Faça ali a defesa. Era o Carlinho, sempre ele ali no setor defensivo. E aí, final do primeiro tempo. Final do primeiro tempo aqui. Vamos tentar. Cleivando. Cleivando. Gilmar, guarda aqui. O Gilmar, guarda aqui. Fala aqui com... Tá aqui com camisa 10, Cleivando. Bem-vindo aí ao canal Rômulo Anunciação. Cara, um jogo em que vocês tentaram as jogadas ofensivas ali, né, sofreram algum tipo de ataque, faltas perto da área, que precisa melhorar para não levar a decisão para os pênaltis e vencer a partida no jogo. É isso aí, a gente sabia que não seria fácil, né? O time adversário é um time muito bem postado. E é isso que está dificultando. Realmente não é falha da nossa equipe na criação, é que a equipe deles está bem postada, estão marcando forte. Então a gente tem que movimentar mais a galera da frente. Pra gente tentar concluir em gol isso aí no segundo tempo. Beleza, boa sorte. Beleza? Aí pra equipe. Obrigado. Do Juventude. Chegar aqui e falar com o zagueirão Gilmar. Gilmar, a equipe de vocês tentou uma criação ali, faltas próximas da área, mas depois a equipe do Juventude foi melhor. Vocês se defenderam, boas defesas ali, inclusive uma cara a cara, né, do goleiro ali da equipe do Atlético. O que tem que melhorar essa equipe agora pra segunda etapa aí, Gilmar? Ah, a gente ficou pouca bola, hein, dando muito chutão, aí a gente tem que ficar mais com a bola, trabalhar. A bola não parou na frente do nosso time lá, aí deu muito contra-ataque pra eles, na velocidade, isso. Nós pecamos, acho que na frente, segurar mais a bola. Decisão nos pênaltis não é o que a equipe quer, né? Não, quer não. Vamos pra vitória. Valeu aí, falou com a gente. Já a gente volta. Fica ligado você aqui, canal Rômulo Anunciação, Dourados Esportivo. Já a gente volta. We'll be right back.
legal. Fala pessoal, vamos voltar aí para o segundo tempo de jogo entre as equipes aí do Atlético Veteranos, equipe aí do técnico Vilmar contra a equipe aí do Juventude Alto Posto Costa Matos. E aí o Leonildo, que estava meio de técnico ali, vai para o jogo agora. Leonildo, camisa número 20, está aí pela equipe da Juventude. E um sol para cada um. Tá toda a galera ali acompanhando com a gente aqui nesta manhã. O torcedor também está presente. A gente agradece demais. Vamos começar esse segundo tempo para você. Manda o link para a galera. Mais 25 minutos. Se permanecer o empate, a decisão será nos pênaltis. 0-0 é o placar do jogo para você que confere com a gente. A bola vai sair ali com o Leonildo, camisa número 20, pela equipe da Juventude. Vamos juntos nessa. Será que teremos gol? Será que teremos decisão nos pênaltis? Está rolando a bola para você ligado aqui, canal Romulano, Seção Dourados Esportivo. Trabalha o jogo. Começa aqui a equipe da Juventude. Já pedi ao Bruno Lira aí o auxílio, né, sobre alguns atletas aqui do Juventude que não estava na nossa... na nossa relação aqui para transmissão. E vamos ver, parece que o Cada Energy empata lá o jogo. Vai indo para os pênaltis lá também. Começa ali pelo meio, vem para o jogo. Trabalha aqui a equipe do Atlético Veteranos. Ele, Marcinei, marcação em cima dele, volta, todo jogo trabalha. Era o Wagner, bateu para o gol, desvio lá na defesa, afasta. Sobra com a equipe ali do Juventude, que vai sair pro jogo lá com o Joel. Ele vai avançando lá com o Denis. Denis volta o jogo. Equipe da Juventude, Alto Posto Costa Matos. Trabalha aqui pelo outro lado, lado direito. Os nomes não estão na nossa relação. Tentava a jogada, passou por todo mundo, vai sair jogando ali com o Andrés. Trabalha o jogo lá com o Sombra. Sombra lá pelo lado direito, mas é uma alteração na equipe do técnico Vilmar. O Sombra caído agora lá pelo lado direito, né? Substituição. Ele contra o Denis Marinho. Chegou lá por baixo o Sombra. Apenas lateral para a equipe. Lateral para a equipe do Juventude Alto Posto Costa Matos. O
chamar ali o Ednei para passar alguns nomes pra gente. Tentava ali o Leonildo. Bola fica aqui com o Washington. O Washington faz o domínio, a marcação em cima dele. Deu tapa na frente. Boa jogada ali pro Marcinei. Cleivando em cima dele, Marcinei. Tentou o elástico e aí apenas tiro de meta para o goleirão Neco fazer ali a cobrança. Romulo chegando aí, tamo junto. Agradecendo sempre a audiência de toda a galera. Chegamos aí, 4.800 inscritos. Obrigado a cada um de vocês. Chegamos aí, vamos junto. Você que não é inscrito, essa moral. Vamos... Opa, aqui em cima do lance. Wagner tomou cartão amarelo ali. Falta aqui em cima do Joel, camisa número 15. Vilmar questiona ali o Kleber Ximenes. Segue o jogo, trabalha. Do lado com o Denis Marinho. Volta o jogo, trabalha. Levando, camisa número 10, trabalha o jogo. Pelo meio. Tenta ali o Sombra, vai tentando adiantar a marcação. Sombra, faz o domínio, trabalha o jogo lá do outro lado. Vai tentando chegar ali pelo meio, a equipe do Atlético Veteranos, boa jogada aqui. Olha aí o Marcinei, camisa número 14, ele tem espaço, deu tapa aqui no Washington, pode ser agora. Faz o domínio, voltou ali no Andrés, Marcinei vai chegando, bateu pro gol, explodindo a defesa. Ia chegando a equipe do Atlético Veteranos. Bola sobra de novo, ali com o Washington, faz a jogada, Andrés. Marcinei, camisa número 14, faz o domínio. Boa jogada no VAR, chegou ali o Leonildo, falta nele. Chegou atrasado ali o Leonildo. É isso aí, agora a meta é 5 mil, Rômulo. Agora a meta é 5 mil. A Graça Alencar falando bom dia. Aqui é a Graça dos veteranos de Naviraí, dos veteranos de Naviraí. Acompanhando aqui com a gente. Pra quem que tá na torcida aí, Graça, fala pra gente. Falta perigosa. Tá ali o Marcinei, tá ali o Sombra também. O Sombra saiu. Vai sobrando ali com ele, Marcinei, camisa número 14, vai tentar direto, bateu pro gol, explodiu na barreira, vai chegando Sombra de cabeça, afasta o goleiro. Fica ali pelo meio de novo, Marcinei. E aí deu certo pro Joel, falta nele. Marcos Barbosa, bom dia, Marcos Barbosa. Obrigado aí pela sintonia, pela galera que tá aqui com a gente. Vamos ver ali alguns nomes, né? Inclusive esse daqui que a gente não sabe o nome, né? Da alguns atletas do Juventude que a gente não conseguiu pegar na relação ali. É a correria aqui do futebol amador. Trabalha o jogo lá do outro lado esquerdo. Vai avançando a equipe do Juventude. Boa jogada, fica pelo meio. Trabalha, Washington. Camisa número 4 vai avançando aqui pelo lado esquerdo do Washington. Faz o domínio, a marcação em cima dele. Ele tenta o tapa. Chegou atrasado, falta ali. E aí pegou ali o Austin, sentiu ali o Leonildo. Vamos ver ali. Leonildo Kleber Ximenes só observou. E aí o Leonildo fala, pegou, velho. E aí o Kleber Ximenes só observa. Olha pra frente ali do Cleivando, camisa número 10. Boa jogada no Joel. Olha a equipe, bateu pro gol! É do Juventude Alto Poço Costa Matos, Joel, camisa número 15, pro fundo do gol, está na frente a equipe da Juventude, deixaram o Joel ali girar. E aí abre o placar, está na frente a equipe da Juventude Alto Poço Costa Matos. É, o camisa número 15 não perdoou. Tem aquele atacante do Grêmio, Joel Cruel? Está ele aí no Juventude, pro fundo do gol, mas não desiste, olha lá o Sombra, pode ser agora, bateu pro gol, a bola passa! Que é isso, garotinho? Quase o jogo pega fogo aqui! 1-0 para a equipe da Juventude, vai se classificando. Não vai tendo decisão nos pênaltis, se permanecer assim, escanteio. Vai sair pro jogo ali a equipe do Atlético Veteranos, precisa do gol. Faz a jogada. Boa jogada. E aí chegou a marcação do Denis. De novo. Olha lá. Vai bater pro gol. A bola passa. Que isso, garotão Marcini. Marcinei. Quase, hein? É isso aí. Vamos chegar aos 4.800 então, né? 4.800. Vamos pedir pra galera
Joel, o Cruel, faz o gol para a equipe do Juventude. 1-0, vai vencendo. Vai ter que sair para o jogo a equipe do Atlético Veteranos. O jogo pega fogo aqui. Bola para frente, aqui no Leonildo, faz o domínio. Fica com ela. Vai tentando sair para o jogo. O Washington chega, chega lá o Joel. Faz a jogada. Segue o jogo, mas pediu aqui lateral. A galera aqui um pouco... Pedi aqui para a galera. Ela fica aqui em lateral. É a equipe do técnico Vilmar contra a equipe aqui do Juventude. Alto Posto Costa Mato sempre patrocinando aqui também o canal Roma Anunciação. Alô, Juliano. Alô, toda a galera. Wagner Monteiro aqui de cabeça, chegando! Gol! Toca a musiquinha! Marcinei pro fundo do barbante, tudo igual, empata o jogo aqui! Que é isso, garotão? O jogo pega fogo aqui, empata o jogo! Enquanto a gente cumprimentava o colega aqui, fundo do barbante, ele faltava o dele, o cara já vinha jogando camisa número 14. 1-1 é o placar do jogo, desse jeito é pênalti. Lá em cima também vai chegando nos pênaltis porque tá 1-1. Que jogo é esse, meu amigo Wagner Monteiro? Chegando aqui com a gente. Douradão hoje ou não? Opa. É, hoje tem a final do Campeonato Estadual, expectativa de mais de 5 mil pessoas lá no estádio Douradão. Meu amigo Fernandinho disse que amanheceu dodói hoje, né? Falou, tá com o ingresso comprado, mas falou, ah, tô com uma dor no corpo. Bebeu demais cabeça, eu acredito. E aí sentiu ali. Sentiu ali o zagueirão Gilmar, ele falou com a gente no intervalo aqui. Que jogo é esse? Joel Ocruel abriu o placar. Depois ele, Marcinei em seguida, empata o jogo 1-1, vai indo pros pênaltis. Entrando ali o Tom, camisa número 10, capitão da equipe do Atlético Veteranos. E vai saindo ali o Wagner, camisa número 11. Um baita jogo pra você que confere aqui com a gente. Tá tudo certo, vai sair lá o goleirão Fábio. Ele que já salvou a equipe do Atlético Veteranos cara a cara no primeiro tempo. Vai sair jogando, bola pra frente. Tá jogada ali no sombra. Olha ali o Cleidson afastando. Sobra aqui, ó, o autor do gol aí, o garotão. Calcanhar, começa ali com o Washington. Ele que é de Montese. Tenta lá no André, faz o domínio ali, o André. Andrés e André. Camisa número 10, Cleivando. Boa jogada ali no Leonildo. Faz o domínio. Washington, carrapato na cola dele. Chegava aqui o Sombra. Bola pra frente. Passou, fica tranquilo lá para o goleiro Neco. Goleirão Neco. Olha lá o perigo. Afasta a defesa. E aí bobeou. Sobrou ali pelo meio. Vai chegando. Olha o Sombra. Pode ser agora. Bateu pro gol. Vai chegando o Tom. Atlético Veteranos, vira, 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 virou! Tom, o capitão, camisa número 10 pro fundo do barbante. A equipe do Atlético Veteranos vira, vira o jogo pra cima da equipe de Deodápolis. 2-1 é o placar do jogo pra você que confere aqui na sua tela. E vem de novo, vai tentando lá no sombra, ela passou por todo mundo. Olha o futebol aí, olha o futebol aí. O que era uma derrota vai se transformando em vitória aqui para a equipe douradense. Levando. Chega ali o Tom na marcação. Bola sai aqui em lateral. 2-1 placar do jogo para você que confere. Agradecemos a sua audiência. Bola pro mato que o jogo é de campeonato para a equipe do Atlético Veteranos agora. Agradecemos demais a você nos comentários. As mais de 40 feras com a gente aqui acompanhando. Espanha. Alô, Carlos Ricardo. Alô, Rogério Santos. Li Silva, toda a galera com a gente aqui. Vamos chegar, é 4.800 inscritos, galera. Chegamos aí, 4.762 inscritos. Bola pelo meio. Vai chegando ali o Cleivando. Trabalha o jogo, volta lá no Rafael, centroavante da equipe. Ele tá jogando pelo meio agora. Olha lá, bateu pro gol, a bola passa. Quem tenta valer o camisa número 5, o Cleidson. Tocou a musiquinha, eu falava aqui, né? Se fossem 16 funcionários da Volkswagen, o gol não seria fabricado. Mas agora, na segunda etapa, já saiu os 3 gols. E aí vamos ver. A arbitragem vai falando ali o Tom. Passando mal ali o camisa número 10, Tom. Ele que fez o gol. Camisa número 10 da equipe aqui do... E vai entrando o Beto, né? O Beto, camisa número 7. Ele também é de Montese pela equipe do Atlético Veteranos. Galera de Montes, grande abraço aí para o Jabson. Só com a arbitragem o tempo. Começa o jogo lá com o goleirão Neco.
Sem muita pressa, o Neco perdendo o jogo e tá tranquilo ali. Olha a paciência do goleirão. Bola pra frente. Tava jogando, afasta ali o André de qualquer maneira e vibra muito. Fica aqui agora com a Espanha. Olha o Espanha fazendo a cobrança. O Beto aqui. Ele vai ter que voltar todo o jogo. Trabalha lá com o zagueirão da equipe, o Carlinhos. Daqui a pouco você vai conferir com a gente. 21 de abril. Contra a equipe do Casa Nova Materiais para Construção. É aqui também, campo 2. E vamos conferir porque vai dando pênalti lá o Cada Energy contra a equipe do Juralete Carapó. Olha lá, vai bater pro gol, explode na defesa. Fica tranquilo ali com o Andrés, ele fica com ela. Trabalha a jogada lá do outro lado. Com camisa número 8 da equipe, que é o Sidney. Bola pra frente lá no Sombra. Recuperou ali o André. Afasta a defesa. Segue o jogo, o Nilton Figueiredo falou. Só tentou de calcanhar. Que isso, garoto? Tá jogando muito. Jogada de efeito ali, o Marcinei. Bola pra frente. Trabalha o jogo aqui com o Henderson. Deu o passe lá do outro lado, faz o domínio, vai tentando chegar. Fica aqui agora com o Joel, autor do gol da equipe de Deodápolis. É o Juventude Alto Posto Costa Matos. Os postos lá em Glória de Dourados, Deodápolis e Viema. Grande abraço, Juliano, Alto Posto Costa Matos. Alberi chegando aqui com a gente na audiência. Alô, Alberi, obrigado pela audiência. Bola pra frente, Espanha, afasta de qualquer maneira, ela fica ali pelo meio. Chega ali, a marcação do Andrés, falta ali em cima do Joel, o cruel da equipe de Deodápolis, mas quem vai levando a boa aqui é a equipe do Atlético Veteranos de Virada, vai garantindo a vaga na semifinal. Para você ter uma noção aqui, a equipe do Atlético Veteranos foi a primeira colocada do grupo B em geral, né? E a equipe do Juventude foi a segunda melhor terceira. Então assim, pegou a última vaguinha que tinha e veio. Para você ver que quando muda a chave não tem essa, né? Quando é mata-mata, é mata-mata. Vai endurecendo o jogo aí para a equipe da melhor campanha. Ali o André, camisa número 6. A gente agradece demais a sua audiência. Só com o arbitragem. A gente só coloca o tempo quando estamos trabalhando em dois, que é dois aparelhos. 12 minutos? 13, 14. Então chegamos aí praticamente a quase 15. Bola lá pra dentro da área. Que isso, goleirão. Encaixou lá o goleirão. Fábio da equipe do Atlético Veteranos. Agora ele vai fazer a cera argentina. Olha lá, ó. Tranquilão, goleirão. Faz a defesa e já sai jogando lá do outro lado com o Andrés. A gente agradece a você que tá com a gente. Bola pra frente. Fica ali no meio. De cabeça ali o André. Ela fica ali pelo meio. Faz o domínio ali o Beto. Boa jogada do Beto lá no Sombra. Afasta a defesa. Sem muita pressa, lateral para a equipe do Atlético Veteranos. Vai mexer de novo aqui o técnico Vilmar. Agradecemos também a você que tá pelo YouTube, a você que tá pelo Facebook Dourados Esportivo, a parceria. Chegando aqui o André Espíndola, bom dia André. Bola pra frente, Beto. Faz o domínio ali o Beto, tentou a jogada. Cleidson, tenta a jogada no meio. Adriano. Outro jogo está sendo transmitido? Não. Hoje o Romulo está de serviço, a gente não conseguiu. Vai bater pro gol, a bola passa. Mas pelo que a gente tem de informação extra-oficial, o Júlio... Parece que o Cada vira o jogo, viu, André Espíndola? Parece que o Cada vira o jogo, tava perdendo de 1-0 pro Juralei, parece que vira o jogo a equipe do Cada Energy. Recheada de craques, né? Até jogador de seleção paraguaia, né? Juninho Penso, vários outros atletas que já atuaram como profissional lá na equipe do Cada Dallas. Lá do outro lado, vira o jogo pra cima do Juralei. Tava perdendo de 1-0, parece que 2-1, mas é extra-oficial. Sombra. Beto, subiu ali o zagueirão Carlinhos, fica pelo meio. Boa jogada, trabalha aqui com o Alberto. Alberto faz o domínio, deu tapa na frente lá pro Sombra. Carlinhos. Ela fica ali em escanteio. Kleber Ximenes assinalou. Agradecemos aí André Espíndola com a gente aqui acompanhando também. Um tempo que começou a quase ser chuvoso, agora o sol se abriu aqui no CT Race. Vem ali pra dentro da área, volta o jogo, Alberto. Ele faz o domínio, bateu pro gol, explode ali no Joel. Vai precisar de muita raça e determinação a equipe do Juventude Alto Posto Costa Matos. Bola pra dentro da área, passou por todo mundo, subiu aí, saiu o goleiro Neco. E aí, vamos ver ali o que vai assinalar o Nilton. Bola para a equipe do Juventude. Tiro de meta, goleirão Neco. Deodápolis. Juventude, tem na categoria aberta e no veteranos. Equipe estruturada lá do município de Deodápolis. Olha ali, o Marcinho. Pra mim, o melhor do jogo até o momento. Vai avançando, Espanha chegou por baixo.
Só na bola ali. Escanteio. É, o camisa número 14 vai dando trabalho ali, o Marcinei. Ele que vai chuveirar pra dentro da área. Vamos ver o que vem aí. Cruzamento pra dentro da área, passou por todo mundo, ela vai ficando lá e apenas lateral para a equipe do Juventude Alto Posto Costa Matos. Alto Posto Costa Matos, aqui na sua tela. Em Iviema, glória de Deodápolis e Deodápolis. Glória de Dourados e Deodápolis. Bola pra dentro da área, tranquilo ali o goleirão. Fábio já sai jogando. Alberto, sempre caído aqui pelo lado esquerdo. Marcou o tempo aí, ô Bruno? Você marcou o tempo? 17 minutos jogados. Restando aí 8 minutos para o fim do tempo regulamentar. Por enquanto vai dando Atlético Veteranos na próxima fase. Vai garantindo aí o que fez na primeira fase. Olha ali o Espanha, perdeu. É o Ney, Marcinei, né? A gente chamou ele, achou que era para deve ser Ney mesmo ele. Marcinei. Vai avançando, boa jogada. Bola pra dentro da área, olha o Sombra. Pode ser agora, bateu pro gol na trave, vai sobrando o Beto. Gol! É do Atlético Veteranos. Não é Fox Sport, mas tocou a música. Beto, pro fundo do barba de 3-1. Vai ficando muito próximo aí da classificação, a equipe do técnico Vilmar vai ficando próximo da semifinal. Alô, semifinal é logo ali. 3-1. O Sombra mandou na trave. Sobrou o Beto, ele lá do distrito de Montese, pro fundo do barbante. Vai passando o goleiro Fábio. Que é isso, garotão? Por enquanto, Atlético Veteranos e Cada Dallas. Por enquanto é isso. Semifinal vai ficando definida. 25 minutos. Daí você pode... 3-1 é isso aí. Vai precisar de um milagre. A equipe do Juventude Alto Posto Costa Mato sobre ali pelo meio, chegou por baixo, vai passando. Goleirão Neco, vai precisar com pressa agora o Neco. Bola pra frente. Tranquilo, afasta. Ganha todo o meio de campo aqui agora a equipe do Atlético Veteranos. Te agradeço a você que tá com a gente aqui nesta manhã especial. Para mais de 50 férias aqui com a gente acompanhando. Sobra ali com o goleirão Fábio. Não pode bobear ali o Fábio. Vai sair jogando. Afasta de qualquer maneira. Vai sair aqui com o Joel. Sombra, monstro do Calango, se destacando aí nos veteranos. É o Sombra. Falou que ontem fizeram um milagre aí, né, Alberi? Tava perdendo o jogo de 4-1 e venceu. Sombra relatou pra gente aqui. Vai ficar aqui com Joel. Substituição. Começa o jogo ali com o Cleivando, camisa número 10. Ele que falou com a gente. Tá bom? Trabalha o jogo ali pelo meio. Vira o jogo aqui no Cleivando, camisa número 10. Tom em cima dele. Trabalha o jogo aqui com o Adriano. Vem pro jogo a equipe agora do Juventude. Vai precisar de dois gols para levar a decisão para os pênaltis. Tá difícil, só um milagre agora. Tom faz o domínio, chega a marcação. Sobrou ali com o Joel. Deu tapa lá no Rafael. Vai chegando, afasta a defesa. Estava lá o Washington. Afasta de qualquer maneira, escanteio. Cresce no jogo a equipe da Juventude. 3-1 no placar. Para você que confere aí. Escanteio. Quem vai lá? O Adriano para a cobrança. Cruzamento para dentro da área. Passou por todo mundo. Tentou o Rafael de cabeça. Tranquilo ali, o goleirão Fábio só acompanha. Chegamos aí a praticamente 20 minutos jogados. Tá difícil a vida da equipe de Deodápolis. A cerveja não será tão gelada hoje na resenha, porque a cerveja gelada vai para o Atlético Veteranos nesse momento. Vem pro jogo ali o Ney de novo. Vira todo o jogo, boa leitura. Lá do outro lado, lado direito, tem paciência, faz o domínio. Volta o jogo ali no Andrés pelo meio. Ele trabalha a jogada. Vai avançando, Ney. Mano a mano ali com o Carlinhos. Ele que vai tentar o X1 ali na individual, faz o domínio. Que isso, garotão? Mandou no meio das canetas ali. Do Cleidson, bola pra dentro da área. Passou por todo mundo. Que isso, tá abusado ali o Ney, hein? Mandou no meio das canetas ali do Cleidson. Vale corte essa, hein? O famoso rolinho, né? Categoria 50 e 40, né? Que vai se destacando. Tenta a jogada. Boa jogada aqui do Joel. O Alberto ficou pra trás. Bola pra dentro da área, vai chegando no Rafael. Não, tranquilo, passou por todo mundo. O quarentinho, o cinquentinho que tá legal demais, né, cara? Na última quinta-feira estivemos lá no DMG, chapéu, caneta.
os vovôs estão trabalhando legal na habilidade. Paçoca, chama a paçoca! Lembrando aí, até o Alberico tá com a gente. Próxima competição, Sindicato dos Comerciários. Copa dos Comerciários, será aí. Categoria aberta e categoria veteranos. O técnico Vilmar vai auxiliar com a água, a gente agradece. Bola aí pra dentro da área, afasta ali o Cleivando, sobra de novo aqui com o Alberto, deu tapa pra frente, vai tentar brigar lá, afasta a defesa, sobra aqui de novo com ele, Joel, bola pra frente. Afasta lá o Washington, de qualquer maneira, o camisa número 4, para a felicidade do torcedor de Montese também, que veste a camisa quando tem seus atletas em outras equipes. Vale bola pra dentro da área, vamos ver o que vem, subiu o Rafael de cabeça, o goleiro Fábio só acompanha, ela fica em tiro de meta. Lembrando mais uma vez a você que a partir, já passando das 9 horas, né? 10h15 já, então já tem ingresso sendo vendido lá na frente do Douradão, camisetas, né? O torcedor já está lá, torcedor da Fúria Douradense vendendo os ingressos para a grande final, hoje expectativa de grande público lá no estádio Douradão. Torcedor do Operário já está em Dourados, né? Já tem notícias aí, mais de 400 pessoas, segundo informações, torcedor operariano. Olha ali o Ney, vai avançando. Na verdade é o Henders, agora é o Ney. Ele fica com ela. Na oportunidade, deu a letrinha, sobra. Henders, pode ser agora, bateu pro gol, a bola passa. Valeu, Vilmar. Vai ficando ali com o Cleivando. Bola pra frente, tentava aqui o Alberto. Joel, o Cruel faz o domínio. Fica com ela. Vai avançando. Rafael. Boa jogada. Tenta lá. O Joel bateu pro gol. É o Joel que se destacou também, né, lá no, em Jatei, né? A gente esteve lá fazendo transmissão. Grandes atletas. Região é com bons jogadores. Lá Deodápolis, Glória de Dourados, Fátima do Sul. Daqui a pouco tem Fátima do Sul, Favo de Mel. Favo de Mel estará em campo. 21 de abril daqui a pouco aqui. E amanhã nós estaremos em Fátima do Sul, né? Grandes jogos do futsal, categoria regional. Estaremos lá na Copa Favo de Mel. Sem muita pressa. Sem muita pressa vai lá a equipe do Atlético Veteranos. Cleivando agora como um volante ali na equipe. Afasta o Tom de qualquer maneira. Ô, Negão, faz a minha lá do outro lado. Saiu o Henderson. Lá. Bora pra frente. Vai entrando ali o Wagner. Afasta a defesa. Vibra muito a equipe do Atlético Veteranos. Muito próximo da semifinal. Por enquanto, Atlético Veteranos e Cada Dallas. Mas a gente vai confirmar ainda daqui a pouco. Daqui a pouco outro baita jogo, né? Cada Energy contra a equipe da Camapi, lá do outro lado. Vai chegando ali, Adriano, trabalha o jogo, Cleidson, bate pro gol, afasta Tom de qualquer maneira. 3 minutos de acréscimos. E agora o tempo volta a fechar de novo aqui. Tá trabalhando o jogo. Fica com ela, marcação lá em cima. Precisa de um gol e tentar o milagre depois. Olha ali o Joel. Volta todo o jogo, trabalha aqui com o Cleivando. Vando trabalha o jogo, agora de novo aqui pelo lado direito. Fica com ela o Cleidson, capitão. Joel, fica com ela, deu tapa na frente. Te agradeço a você que tá com a gente, a galera aqui na sintonia. Canal Rômulo Anunciação. Vai chegando ali o Wagner, boa jogada, afastou. Pode ser agora, na oportunidade faz o domínio. Vai chegando, pode ser agora, Tom bateu pro gol, a bola passa. Já tem pressa ali o Neco, vai sair. Neco, avançou, boa jogada pelo meio. Deu tapa aqui no Joel, camisa número 15. Ele vai tentar o mano a mano. Vai chegando ali Rafael, ele com o Joel. Deu o chute aí, escanteio. Escanteio para a equipe ali do... Escanteio ali para a equipe do Juventude Alto Posto Costa Matos. A equipe do Atlético Veteranos vai se garantindo na semifinal. Precisa de um milagre, cruzamento na área de cabeça. Sozinho o Rafael perdeu. Que isso, Rafael? Subiu no terceiro andar sozinho, cabeceou pra fora. É igual rádio a narração aqui. É igual rádio. A bola sobra, chega aqui o Cleivando. Opa! E aí marcou a falta aqui o Kleber Chimenez. Na rádio a bola bateu pro gol, só que aqui o Duro tá filmado, né? Aí fala, passou tirando tinta da trave. 5 metros. Vai aqui o Tom, capitão da equipe. A jogada lá no pivô, vai tentando voltar com ele. Deu aqui com o Ney, o habilidoso aqui da equipe do Atlético Veteranos. Vai pro mano a mano, vai levando. Olha lá, levou na velocidade. Marcação do Cleidson em cima dele, fica com ele de novo. Trabalha a jogada. Falta. E aí, Kleber em cima do lance, não assinala. Boa jogada, que isso, garotão. Usou ali, pode ser agora. Tom bateu pro gol, pegou ali na orelha da bola, ela passa.
Mas praticamente definido, o Atlético Veteranos vai chegando, vai garantindo a classificação. Que isso, garotão? Alô, Joel. Que isso, Joel? Falou pro Ney, agora é a hora de eu mostrar a habilidade. Meteu um chapéu ali pra cima do Ney. Ela passa do outro lado. O torcedor do Atlético Veteranos sobe o tom ali. O Atlético Veteranos vai chegando. Bateu pro gol na trave! Que isso, garotão? Afasta a defesa. O goleirão, além de estar fazendo a parte dele ali, o Fábio, contou com a sorte na trave e ficou fora ali da linha. Leivando, trabalha o jogo. Rafael, Tom na marcação em cima dele. Recuperou bem aqui o Tom, vai avançando. Boa jogada. Olha ali o mano a mano. Pode ser agora na oportunidade, vai chegando. Deu o tapa lá do outro lado. Pode ser agora, bateu pro gol. Bateu pra fora. Perdeu o gol. Chegamos aí a praticamente 27 minutos, restando praticamente um minuto do acréscimo já, né? Vai chegando, chegou lá a marcação, o André ficou lá, hein? Vai cartão amarelo lá para o Adriano, camisa número 11. Vai garantindo a classificação a equipe do Atlético Veteranos. É isso mesmo, é isso que você vai conferindo aí na sua tela, 3-1. Bola pra frente, trabalha o jogo. Vai avançando. Tenta o tapa lá na frente. Lá do outro lado, fica a equipe do Atlético Veteranos. Ela fica, hein? Tiro de meta para o goleirão Neco. Quem tava lá era o Thiago. E aí o Cada garante a classificação. Festa do Edu, festa do Marcão Zago. Por aqui quem vai fazer na festa é o Vilmar. Vai se trompar as duas equipes na semifinal. Vai garantindo a vaga aqui a equipe do Atlético Veteranos. Enquanto isso... Apita o final de jogo. Vilmar, fala aqui com o Vilmar rapidão, porque eu tenho que pegar a escalação ali. Fala aqui com o Vilmar. Ele que tá, já vai fazer a festa. Hoje a cerveja é mais gelada pela equipe do Atlético Veterano, Vilmar. Parabéns pela classificação. Agora vira a chave, provavelmente a equipe do Cada lá agora na semifinal. Jamilton, jogão, como era prometido, né? Time do pessoal ali, Juventude, qualificado demais da conta. Saíram vencendo. Mas meu time tem paciência, cara. Sabe sofrer. O legal do meu time é que ele toma um gol e não se desestrutura. Então mantenha aquele ritmo e a vitória eu acho que foi merecida. Ô, Vilmar, fizeram a primeira fase excelente, melhor campanha, vai garantindo agora a vaga no jogo consistente, 3-1, e agora pega uma equipe de alto nível novamente, já se enfrentaram, né, que é a equipe do Cada, muda a chave novamente, como que se prepara a equipe durante a semana agora? Exatamente, ô Jamilton, não é fácil não. É o outro campeonato, sempre que eu falei pra você, você falou hoje, você comentou comigo, Vilmar, time do seu é favorito. Não, não tem favorito agora. É o mata, não é o mata-mata, então, mais uma vez, uma semifinal contra o Cada. O ano passado também foi igual, tá, último campeonato, mais uma vez, e a rivalidade vai se criando aí. Beleza. Tudo bem, tá? Boa sorte e faça uma boa festa hoje, Vilmar. Já já a gente volta para mais um jogo. Já já a gente volta para mais um jogo. Como é que você tá? Vai apitar a Leda lá, o Madorzão? Vocês? Qual que é a chave de vocês? A nossa, cara. Não, pode conversar. Já.
Fala pessoal, estamos de volta aqui para mais um jogo semifinal definida. Extraoficial, mas o Salim vai falar com a gente aqui daqui a pouco, tá? A equipe do Dallas, do Cada... Na verdade, eu acho que era o Cada Energy, né? Tem dois Cada. Venceu de virada o Juralei e garantiu a classificação. E vai pegar aqui, que você acompanhou com a gente, a equipe do Atlético Veteranos, que venceu por 3-1 a equipe do Juventude Alto Posto Costa Matos. Agora você vai conferir comigo aqui. A equipe do 21 de Abril, de Fátima do Sul, Esporte Clube 21 de Abril, tradicional lá em Fátima do Sul e região, enfrentando a tradicional equipe da categoria aqui, o Casa Nova, materiais para construção. A equipe do 21 de Abril, na última partida aqui, na primeira fase, venceu o Pãozão por 4-0. Já a equipe do Casa Nova foi derrotada por 2-1 pela Camapi. Um baita jogo, a gente teve fazendo essa transmissão. No último minuto, né, sofreu o gol a equipe do Casa Nova. O sol volta a brilhar aqui. De um lado ali o goleirão Tarsis pela equipe do 21. Do outro lado ali o goleirão Wagner pela equipe do Casa Nova. A equipe do 21 de Abril vem com Tarsis número 1. Bahia com a 5. Edson com a 2. Denis com a 22. Maicon com a 9. Zé Buchudo com a 7. Eleilson com a 23. Ortiz com a 10. Esquerdinha com a 6. Mariano com a 8. Aldo com a 3. Cáceres com a 11. E o Galei com a 19. Essa é a equipe do técnico China e do seu auxiliar Nilcinho. Já a equipe do Casa Nova, materiais para construção aí com o goleirão Wagner. Frank com a 23, Jorge com a 25, Agressir com a 5, Tim com a 4, Helder com a 11, Juninho com a 20, Delay com a 10, Tiagão com a 9, Jonathan com a 16, Ney com a 3, Sidney com a 2 e o Hélio com a 17. Essa é a equipe do técnico Betinho e do Márcio, a equipe do Casa Nova, materiais para construção. E do outro lado lá, né, a Camapi contra o Cada, né? E aí a outra semifinal será decidida agora. Próximo domingo estaremos com toda certeza aqui presente novamente. Acertam-se os cronômetros, está rolando a bola para você ligado aqui. Casa Nova, materiais para construção de Dourados, 21 de Abril de Fátima do Sul. Começa o jogo lá, a equipe do Casa Nova. Trabalha o jogo lá do outro lado com o Tim. Tentava a jogada lá no delay. Faz a marcação lá o Aldo. Ela fica lá em lateral, Kleber Ximenes em cima do lance. Agradecemos a você que tá com a gente. E aí vai ter que trocar a bola lá, né? É a bola Cagiva Oficial patrocinando aqui a Copa Leve Max Futebol Suíço. É a bola Cagiva Oficial. É qualidade aqui nas competições, sempre organizada. Sempre... organizado pelo Salim Raidan, Bahia, afasta, ela fica lá pelo meio com o Juninho, bom jogador. Contratação da equipe do Casa Nova, Bahia vai chegando, ela fica em apenas tiro de meta, o goleirão Tarsis. Uma água. Olha pra frente, ali com o Bahia, trabalha o jogo lá com o Aldo. Ele fica com ela. Baita jogo, você acompanha, vira todo o jogo, trabalha aqui com Galego, faz o domínio, o capitão da equipe. Jogada ali no meio com o Bahia de novo. Vai avançando. Fez a jogada, afasta lá a defesa. Tenta jogar aqui no Tiagão. E aí falta ali em cima do Tiagão. Chegou atrasado ali o Galego. Falta para a equipe do Casa Nova, materiais para a construção fazer a cobrança. Lembrando para você que está acompanhando aí, são dois tempos de 25 minutos permanecendo no empate e decisão nos pênaltis. Vale o Delay, camisa número 10. Ele que fez gol, né, na última partida. Delay. Vai tentar o chute, explode ali na barreira. Vai ficando aqui em lateral. Ele, o camisa número 10, Delay, vai pra cobrança. Trabalha o jogo aqui pelo meio. Pedir pro Bruno aqui, o camisa número 18 do Casa Nova. Olha pra dentro da área, o Tarsis fica lá com ela. Beleza. 18 é o Ted. Ted? É o Ted 18 pela equipe do... Bola pelo meio, do Casa Nova. Vai trabalhando a jogada ali a equipe com o Mariano. Falta ali em cima do Mariano. Falta ali. 0-0. Um jogo ainda começando agora. Pra você que acompanha aqui com a gente. Será que vai tocar a musiquinha de gol? Estamos aqui pra isso. Vai ali, bate pro gol. Passou, ficou tranquilo ali. Goleirão Tarsis, sai jogando. Bahia. Bola pra frente. Bola fica lá em lateral.
Quem vai lá pra cobrança é o Tim. Pela equipe do Casa Nova Materiais para Construção. Equipe 21 de abril, toda a galera de Fátima do Sul, grande abraço. Amanhã estaremos em Fátima do Sul, Copa Favo de Mel. Grandes jogos da categoria regional. Só para você ter ideia, amanhã nada mais nada menos que um Vila Nova e Apaefes. Nada mais nada menos que um Barbearia Rodrigues de Vicentina contra o Latinos de Dourados. Olha ali o Juninho, vai avançando, chega a marcação. Vai brigar ali o Thiagão, Bahia, Thiagão, melhor para ele. Boa jogada do Thiagão lá do outro lado. Vai avançando a equipe do Casa Nova, time para dentro da área. Afasta, Galego. De qualquer maneira, ele afasta. Que tapa de qualidade, Bruno Lira. Nem parece que é zagueiro, hein? Falou pro Salim, não sai daí não, Salim, senão eu vou errar. Lateral, vai lá o time pra cobrança. Vamos ver o que vem aí, cruzamento pra dentro da área. Olha a jogada, subiu, afasta ali de qualquer maneira. O Galego vai pro jogo, a equipe do Casanova vai se avançando aí, né, para o setor ofensivo. Rômulo perguntando aqui, a equipe do Cada classificou lá 2-1 de virada em cima do Juralei. Vai enfrentar a equipe do Atlético Veteranos. Cruzamento para dentro da área, subiu o goleiro Tarso, vai sobrando. Afasta a defesa, de qualquer maneira. Agressir, que isso, Agressir, dominou bonito ali no meio. Vai jogar aqui com o Ted, volta o jogo. Delay, marcação em cima dele. Boa jogada, Bahia afasta. Boa jogada, vai afastar. Vem pro jogo aqui agora a equipe do 21 com o Ortiz, ele faz o domínio. Volta ali com o Bahia. Bahia avançou na velocidade. Vai chegando a marcação. Juninho, melhor pra ele. Já deu tapa aqui no Thiagão. Galego de cabeça. Delay, bola pra frente. Agradecendo o patrocínio Regitec na água aí, hein? Hoje a gente paga em cerveja lá no Estádio Douradão. Estádio Douradão, hoje expectativa de 5 mil pessoas. Kleber Soares tem informação. 2-1 lá, né, Kleber? Terminou 2-1 por cada Energy de virada. De virada. Então, cada Energy contra a equipe do Atlético Veteranos. Isso agora é oficial. Bora pra frente. Tenta de cabeça. Afasta ali a defesa da equipe do Casa Nova. Ontem foi minha. Ontem foi a minha menina mais velha fez a primeira comunhão e o almoço vai ser hoje, velho. Ah, tá certo. E aí, à tarde tem equipe Douradão hoje. Hoje não tem jeito. Hoje tem que falar. A gente agradece a cada um de vocês que está aqui. Fica ali pelo meio, Agressir. Vem para a jogada, trabalha, volta o jogo, Bahia. Bahia. Valeu, Cleber. Tarda tá lá, não. Beleza. Chegamos aí ao horário do Dia Nacional do Churrasco, né, cabeça? Qual que é o que a galera tem que estar fazendo em casa uma hora dessa? Colocando só o sal grosso, tem que temperar com outro tipo de coisa? Salzinho boiadeiro, né? Ah, olha aqui, ó. Salzinho boiadeiro, né? Salzinho boiadeiro, tá aí a dica de quem entende de carne. Vem ali o Delay. Chegamos aí quase no horário de almoço, Dia Nacional do Churrasco, é o domingão. Delay, fica com ela, marcação em cima dele. Trabalha o jogo aqui com o Agressivo, olha o Agressivo ali levando a velocidade. Chegou o Ortiz. E aí, apenas tiro de meta, marcou lá a arbitragem. Ele é irmão do João Benítez ou não? Será que... Diz que tem história no município, né? Essa dupla. Faz o domínio. Vem a equipe do 21 de abril aqui com Bahia. Bahia bateu pro gol, pegou mal nela, longe do gol. Ela passa, o goleirão Wagner só acompanha. Ela vai ficando ali. Setor defensivo. Com a equipe do Casa Nova Materiais para Construção. Um pouco mais contido ali o Betinho e o Márcio. Aqui o China também só observando os técnicos das equipes aqui que você acompanha com a gente. Bola pelo meio, vai bater pro gol, houve desvio, passou. E aí, se foram as cagivas do jogo? Olha lá, chegou, o Salim já tá descendo do muro e já vai ter que ir pro outro lado, mas parece que vão buscar lá. O Salim que nas horas vagas ele é vendedor, organizador de competição e gandula. Salim Raidão, organizador aqui do Quarentinho e também do Cinquentinho. Estaremos lá quarta e quinta-feira lá na Arena do LG. Alô, Edilson. Alô, toda a galera do despachante Mato Grosso, estaremos aí. Bola sobra aqui com o Bahia, faz o domínio. Jogada no meio, bate pro gol, explode ali no Juninho. Sentiu ali o Juninho, né? Pegou ali perto dos Países Baixos, ali na Holanda. Volta o jogo, trabalha ali com o Galego. A equipe do 21 de abril. Que isso, Bahia? E ela saiu aqui em lateral. Vai pra cobrança aqui o Ted.
Ted. Jogada no meio, vai avançando. Era o Helder que tava por ali. Falta ali em cima do Helder. Por enquanto, nada de grito. 0-0 lá entre cada Dallas contra a equipe do Camap Hanzi. Super 10. Até Camapi, né? A bola fica aqui. Em falta perigosa para a equipe do Casanova. Chuveiro para dentro da área, Tarsis. O Tarsis que é do cinquentinha já ele, né? Tá jogando aqui no quarentinha. Joga lá no cinquentinha também o goleirão Tarsis. Olha pra frente. Opa, pediu ali o Ted, mas segue o jogo, segue o baile. Quem tava ali era o Ortiz, ele e o Ted, hein? Que isso, garotão. Na frente da câmera. Milton Figueiredo em cima do lance, manda seguir. Agressir, escorregou lá. Olha o perigo. Fica tranquilo ali para o setor defensivo da equipe com o Ney. Zagueirão da equipe do Casanova. Lá do outro lado, Tim. Boa jogada, Helder. Tim de novo. Vai avançando, cruzamento para dentro da área. O Tarso só acompanha e ela passa. Ficando ali com o goleirão Tarsis. Escanteio, né? Escanteio aqui para a equipe do Casanova. Semifinal definida. Atlético Veteranos e cada Energy. Parabéns. Agora fica ali pelo meio. Tiagão ali no meio da área, centralizado. Bom centroavante, o camisa 9, Tiagão. Vamos ver o que vem aí. Preocupação ali do goleiro Tarsis. Vai ali para a cobrança é o Helder, camisa número 11. Cruzamento para dentro da área, que é isso? No primeiro pau afasta, vai sobrar aqui com o Ted. O Ortiz vem na marcação aqui em cima dele. Volta todo o jogo ali no Ney. Ney, bola para frente. Vai passando, o goleiro Tarso só acompanha. Por enquanto 0-0 no placar, vai levando a decisão para os pênaltis. Será que o Cada vai conseguir levar as duas equipes para a semifinal? Não é fácil a tarefa lá contra a equipe da Camapi. Ela fica ali pelo meio. Pelo lado direito, na verdade, tem o passe. Lá no Tim. Chega a marcação. Quem chegava ali era o Aldo. O setor esquerdo da equipe do 21 de abril. Semana cheia aí. As competições Canal Rômulo, Anunciação Dourados Esportivo. Segunda-feira, Fátima do Sul. Terça-feira, Liga Futsal Dourados. Quarta e quinta-feira, Arena da MG. Sexta-feira, Maracaju. Na última sexta teve Maracaju e ontem em Rio Brilhante é o Canal Rômulo Anunciação. Agradece sempre o apoio da galera, embora amador do trabalho, mas que vai levando nosso futebol pra você. Faça a defesa. Vai sair jogando ali o Ted, já veio a marcação, já recuperou. Boa jogada aqui no Bahia. Bahia. Jogada de efeito, olha aí o Bahia. Vai chegando, o Ortiz deu passe, olha o 21 aí, pode ser agora, bateu pro gol, bateu pra fora. Que isso, garotão. Teve a oportunidade ali na frente. Quem chegava ali era o esquerdinha. E de esquerdinha ele mandou longe do gol. Tá vindo água. E quem vai de arquibancada descoberta hoje que leve a capa, né? Porque guarda-chuva não pode entrar. Se não pode entrar com tereré, imagina com guarda-chuva, né? E aí parece que saiu o gol lá. Gol do Cada em cima do Camap. Olha aí a equipe do Cada. 1-0 pra cima do Camap lá no campo 1. Vem pro jogo. E aí, ficou a mão ali, hein? Deixou ali o Juninho em cima do Ortiz. Vem, falta e falta para cartão. Cartão amarelo para o camisa número 20, Juninho, da equipe ali. Do Casa Nova Materiais para Construção. Chega o gol, olha a equipe do Cada colocando duas equipes nas semifinais. O Cada Energy já chegou e agora o Cada Dallas vai vencendo ali a Super 10 Camap Hanzi. Que pega o vencedor desse jogo, né? Falta perigosa ali para a equipe do 21 de abril que vai fazer a cobrança. Quem tá ali na bola é o Aldo. O Bahia tomou distância também ali. Mas parece que é o Aldo que vai ali. Ô professor, a barreira está muito perto. O China vai falando ali que a barreira está próxima, né? O Kleber Ximenes vai mandando afastar um pouco mais. Vem ali, Aldo, para a cobrança, será? Sobrou, foi pro Bahia, ele é perigoso, bateu pro gol, explode ali no Ted. Escorregou na cobrança ali o Bahia. Ela fica aqui em escanteio. Por enquanto no campo, um Cada vai vencendo a equipe da Super 10 Camap Hanzi. Aqui 0-0 é o placar, sobra com o Bahia de novo. E aí bate pro gol, explode na defesa. Pode ser agora, bateu pro gol de novo, explode ali no Ted. Ela fica aqui em lateral.
Costa, Bahia, costa, Bahia. Lateral aqui. Lateral, bateu pro gol, que isso, Bahia? Ela tinha endereço, ela ia entrando lá no ângulo, né? Em substituição, vai entrando no delay, vai sair no TED aqui pela equipe do Casa Nova. Bola pelo meio, tenta a jogada, trabalha Ortiz. Ele tem liberdade, bateu pro gol. Ela quase que sobra ali para o camisa número 6, esquerdinha. Mais um escanteio, cresce no jogo agora a equipe do 21 de abril. Bahia! Sobrou Bahia de novo, sempre ele, agressivo na marcação. Deu tapa lá do outro lado, afasta Tim de qualquer maneira. Vai tentar buscar o solitário Thiagão aqui. Ele e o Galego. Melhor para o Thiagão. Tenta lá fazer a jogada, já volta ali o Aldo. Consegue estabilizar o jogo agora a equipe do 21. Trabalha o jogo lá do lado esquerdo. Bola pra dentro da área, olha lá o Ortiz. Faz o domínio, tenta a jogada. Chega a defesa, recupera. A equipe do 21 fica ali. Deu a jogada, Bahia, ele é perigoso. Olha aí, bateu pro gol! Na trave! Defesaça do goleiro, ela tocou na trave. Wagner salva a equipe do Casanova. Que isso, Bahia? Pra ele não tem distância, hein? Mandou ali, ela fez uma curva. Quase que traiu ali o goleirão Wagner, ele faz a defesa e ficou sentindo lá o goleirão Wagner. Vai ficando ali, sentindo o goleirão Wagner da equipe ali do Casanova, materiais para construção. Tempo de jogo aí, ô Bruno. 14 minutos jogados, restando aí 10 minutos para o fim do primeiro tempo. 0-0, a decisão vai para os pênaltis. Meio escanteio, na verdade lateral aqui. Lateral, bola no meio no delay, olha aí, cresce no jogo a equipe do 21. Dificuldade para sair a equipe do Casanova. Sobra ele com delay, agora sim. Lá com o Tim que vai pro jogo. Olha a equipe do Casanova, bateu pro gol, a bola passa. Passa ali, o goleiro Tati só acompanha. Já sai jogando ali pelo meio. Tapa ali no camisa 8, Mariano. Faz o domínio, volta. Denis. Mariano. E o sol volta a brilhar aqui no CT Race. Bola pra frente, passou por todo mundo, tranquilo lá o goleirão Wagner. 0-0 é o placar do jogo pra você que confere aqui com a gente. Tá mais de 25 feras acompanhando esse grande jogo. E aí, vamos ver o que aconteceu ali, né? Cartão amarelo para o Denis. Hã? Aliança, aí não, meu garotão Denis. É com a aliança. Adornos, né? Tá no regulamento. É isso, né, Bruno, que fala, né? Adornos, proibido adornos. E aí, cartão amarelo para o 22, Denis. Agora joga pendurado ali na volância da equipe do 21 de abril. Bola pra dentro. Sobra tentar buscar o Thiagão. Bahia, ele e o Thiagão. A gente agradece a sua audiência, você que está com a gente aqui nesta manhã especial de muito futebol. Vai tentar a jogada lá do outro lado, vai ficando tranquilo para a equipe do 21 de abril. Na verdade é lateral para a equipe do Casanova. A gente agradece a você que está aqui com a gente. Sempre acompanhando aqui os trabalhos Canal Roma, na anunciação os trabalhos aqui do Dourados Esportivo. Vai entrar aí o camisa número 7 na equipe do 21. Bola fica aqui com o Denis. Trabalha a jogada. Chegou ali a marcação em cima dele. E aí a falta, né? O Nilton Figueiredo aqui em cima do lance assinala a falta. Para a equipe do 21. Substituição. Entra aí os camisa 7, Zé Buxudo. É a ala aqui, Zé. E saiu esquerdinha, camisa número 6. Fica lá do outro lado em lateral. O Zé Paraguai vai cornetando. Ele que tá de corneteiro hoje, né? Quarta-feira você tá de jogador, né? Tá ali. E ele que veio de terno, né? Ele veio de terno pro jogo.
falta lá em cima do Thiagão. Falta lá em cima do Thiagão, falta perigosa para a equipe do Casanova fazer a cobrança. Próxima quarta e quinta-feira. Sai Juninho, camisa número 20, ele que já tem amarelo. Para a entrada aí do camisa número 7. Na equipe do Casanova. Esse a gente vai ter que ver aí, Bruno, 7 do Casanova. Se puder ver depois pra gente. É Juti. Juti? É o apelido dele. Tá Juti? Então beleza. Juti, camisa número 7. Em campo pela equipe do Casanova. Vem falta perigosíssima ali. Vamos ver o que vem. Vem chumbo grosso para a meta do goleirão Tarsis. Tá ali o Juti, tá ali o Tim, também tá o Delay. Olha o que vem aí, 0x0 o placar do jogo pra você que confere. Será que vai tocar a musiquinha de gol? Pode ser agora, na oportunidade. Tim voltou, Juti bateu pro gol. Que isso, Thiagão? O Thiagão estava em cima da linha, ele tirou o gol, camisa número 9. Era o gol que abriria o placar aqui para a equipe do Casanova. A equipe do 21 tenta. Vai avançando, tenta a jogada pelo meio. Delay vai ficar na disputa aqui com o Zé Buchudo. Zé Buchudo só na bola e aí, falta nele. Falta aqui em cima do Zé Buchudo. Quem vai pra bola ali é o Denis. Vamos ver o que vem aí. Será que vai chuveirar na área? É o Bahia que tá ali. Sempre ele na bola parada. Bahia. Bateu pro gol, que isso, cara, que efeito. Ficou firme nela ali o Bahia. O goleirão Wagner só acompanhou. Vai saindo aí o Thiagão, vai entrando no Jorge, camisa número 25. As alterações que o Betinho vai fazendo aí, o Márcio. Boa jogada, bola pra frente. Olha o Bahia, que isso, Bahia. Que isso. Chapeuzinho aqui no sol desse. Bola sobra ali de novo com a equipe do 21. Do outro lado é o canal Rômulo Anunciação para você que acompanha aqui Dourados Esportivo. Fica pelo meio novamente, trabalha o jogo. Denis observa a jogada lá do outro lado da equipe do 21, que é o jogo. Vai avançando, levou na velocidade. Pode ser agora para dentro, afasta a defesa. Estava lá o camisa número 4, que é o time da equipe do Casanova. Volta todo o jogo ali de novo a equipe do 21, quer a jogada, quer o gol no primeiro tempo, vai bater pro gol. Olha o desvio, Wagner, tranquilo. Fez a leitura da jogada, faz a defesa. Bola fica aqui pelo lado esquerdo. Tentava a jogada. Pelo meio. Já recupera. Mariano, Zé Buchudo, Mariano. Pegou na mão do agressivo ali, mas segue o jogo, segue o baile. Se eu estiver dando uma travada aí, é questões de internet, viu, pessoal? Aqui realmente é complicado de mexer devido à nossa conexão. A galera tomando uma gelada, a galera tomando um mate, tomando um tereré. É o futebol amador. Hoje estaremos no Estádio Douradão, parte da tarde, assistindo na arquibancada. É, hoje será. Dourados precisa, eu, na minha concepção, vencer pelo menos com um gol de diferença para levar para Campo Grande. Porque se empatar aqui lá é difícil. O operário de Campo Grande, tradicional, equipe do MS. Olha ali o Mariano, vai pro jogo, bateu pro gol, bateu pra fora. Que isso, Mariano. Ficou cara a cara com o goleiro ali. Mandou pra fora, o goleiro Wagner só acompanha. Transmissão hoje é do Operário TV. E das rádios, né? 92 FM, aí já é profissional o negócio. Apesar que a nossa carteirinha tá chegando, mas dá. Mas não fica com muita inveja também dos profissionalismos que a gente tem, não, viu? A gente vai também. Aí tem que ter a documentação, né? Campeonato estadual. Final do campeonato estadual para todo o Brasil, né? E hoje pela internet para todo mundo. Vai pro jogo e aí falta ali. Chegou atrasado o Mariano. Opa! O Ortiz ali. E ali ele vai se cumprimentando, né? Parece que sentiu ali o atleta da equipe. É o Helder? Da equipe do Casanova. Chegamos aí a praticamente 20 minutos, 22 minutos jogados. 22 minutos jogado, tá ali o Zé Buchudo na barreira. Vem falta perigosa, tá ali o Juti, camisa número 7, tá ali o Delay também. Vamos ver quem vem, parece que é o Juti, camisa número 7, que vai na bola. Preocupação lá do Tarsis. Olha lá o Juti, bateu pro gol! Que isso, goleirão Tarsis!
como um pássaro ele voa na bola. Faz a defesa ali, o goleiro Untachi salva a equipe do 21 de abril. Cresce no jogo a equipe do Casanova. É, meu amigo, pegou bem nela ali o Juti. Na gaveta voou o goleiro Untachi. Escanteio, vai ali o Helder para cobrança. Pegou forte nela, subiu de cabeça, vai ficar na briga ali com o Jorge. Olha o Jorge de cabeça, afasta ali o Denis. Fica pelo meio. E aí mão, né? O Ortiz pediu e realmente pegou na mão ali. Da camisa número 3, Aldo. Na verdade, camisa número 3, Ney, né? Da equipe do Casanova. A gente agradece a você que tá com a gente aqui nesta manhã especial de futebol. Você que já tá aí na sua casa, temperando aquela ponta de peito, aquela fraldinha com sal grosso. Mas daqui a pouco, dia nacional do churrasco, né? E o dia nacional da cerveja também, né? Pra quem gosta. Domingão é o dia. Sai jogando aqui a equipe do Casanova. Vai sair jogando aqui o Helder. Tentou a jogada aqui no Agressir. Chega aqui o Mariano. Agressir contra Mariano. Melhor para o Mariano. Fez a jogada. Zé Buchudo. Olha o Zé Buchudo. Bateu pro gol! Gol! É, gol 21 de abril foi ele. Zé Buchudo. Camisa número 7 pro fundo do gol. 21 está na frente. Está na frente. A equipe do 21 criava. Chegava a equipe do Casanova. Inclusive com o Jutinho na defesa do Tarsis. Mas quem abre o placar é a equipe do 21 de abril. 1-0. 1-0 está na frente. Vai ter que sair pro jogo a equipe do Casanova. Sobra lá com o Jorge. Tenta a jogada. Bola sobra ali pelo meio. Tenta a jogada aqui o Helder, marcação do Mariano em cima dele, Helder contra Mariano, boa jogada do Mariano, chega ali a marcação do delay, sobra pelo meio, Mariano, trabalha, Denis, o jogo pega fogo pra você ligado aqui. Vai chegando na frente, sobra com o Agressir, 1-0, olha como é o futebol. A bola bateu no Thiagão em cima da linha e não fez o gol Casanova, depois Juti, como um pássaro, buscou lá o goleirão Tarsis. Agora, numa jogada individual, uma linda jogada de Zé Buchudo. Está na frente a equipe do 21 de abril. Trabalha o jogo aqui pelo meio. Deu tapa. Vai ficando lá com o setor defensivo da equipe do 21 de abril. Para a felicidade ali do Nilson, para a felicidade ali do técnico China. Sobra aqui com o Mariano. Deu tapa no meio ali com o Denis. Denis fica com ela. Vai avançando, chegou o delay na marcação. Falta nele. Não deu nada, segue o jogo. A bola fica aqui com o Zé Buchudo. Bateu pro gol. Ele de novo, entrou bem o camisa número 7, vai bater pro gol, a bola passa, que isso goleirão Wagner, observou, ela passou ali ao lado esquerdo da sua meta, já sai jogando, sai jogando lá com o camisa número 3, Ney, lá do outro lado, trabalha agora no meio com o Agressir, Agressir, marcação em cima dele do Ortiz, bola lá com o Tim, falta lá em cima do Tim, chegamos aí praticamente aos acréscimos, vamos ver quantos conhece na lá. Jorge, ficou com ela lá o Jorge. E aí, Kleber Ximenes, assinalou. Falta para a equipe do Casanova. A gente ficou observando que ia assinalar lá o Kleber Ximenes. Enquanto isso, o Cada vai classificando lá também, vai vencendo por 1-0. É o que a gente tem de informação aqui. Extraoficial. E aí o Newton Figueiredo vai falando ali com o Betinho. Falando, não, Betinho, calma. Eu tenho um apito na mão. Betinho, vai com calma aí, garotão. Falou o Newton Figueiredo. A bola fica ali com o Ney pelo meio. Ele vai avançando. Vai ter que sair pro jogo a equipe do Casanova. Mas é o primeiro tempo. Chegando ao final da primeira etapa. 1-0. Zé Buchudo fez para a equipe do 21 de abril. Bola pra frente. Faz o domínio ali. Jorge fez a parede. Tropa na massa, garotão. O Jorge fez a parede ali. E aí, final do primeiro tempo. Final do primeiro tempo. O 21 de abril. Vamos tentar aí. Vamos tentar aqui. Delay, fala com a gente aqui. Fala aqui com o Delay. Camisa número 10. Delay, como é o futebol, né, cara? Equipe de... Não, vem aqui, ó. Fala aqui. Delay, como que é o futebol, né, cara? O Thiagão em cima da linha ali no lance de gol, depois uma falta do Juti, não chegou o gol. Num lance ali, Zé Buchudo, 1-0. Agora tem que sair pro jogo, o que tem que melhorar aí pra pelo menos buscar os pênaltis? Só tava dando nós, né, mas aí demos vacilo ali na zaga ali e os caras fizeram o gol, né? Mas nós vamos procurar ali, se ajeitar ali pra nós vir pra buscar o resultado. Beleza, boa sorte aí, Delay.
A gente vai tentar ali a palavra. Galego! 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 Tá ali falar com o Galego, ali da equipe do 21 de abril. Aí vem falar com a gente. É isso aí, galera. É a primeira etapa aqui. O 21 de abril vai garantindo a vaga. Galego, bem-vindo aí ao canal Romulo Anunciação. Cara, o futebol, né? O Thiagão em cima da linha ali, esse é o gol do Casanova, depois uma falta com o Tarsis voou nela. E aí o Zé Buchudo feliz ali, 1-0. É manter o placar e garantir semifinal ou sair pro jogo tentar matar na segunda etapa? Bom dia. Não, nossa equipe tá bem no jogo. Tivemos também a oportunidade de fazer o gol. Mas o futebol é detalhe. O Zé tava meio cabisbaixo, entrou aí e meteu um golaço. E a equipe do Casanova a gente conhece. É uma equipe tradicional, muito forte. A gente já mais ou menos sabia o que tinha que fazer para conseguir neutralizar os melhores pontos dele, que o Thiagão é muito forte no ataque, o meio de campo deles trabalha bem a bola, mas nossa equipe tá bem. Fala, Guto, voltar agora um pouquinho mais concentrado e ou manter ou ampliar o placar. Beleza, boa sorte aí, Galego. Boa Obrigado. Sorte à tradicional equipe do 21 de abril lá em Fatima do Sul. A gente agradece, já a gente volta. Fica aí, galera, fica aí. Fala, pessoal, estamos de volta aí para o segundo tempo de jogo. Para você que acompanha com a gente aqui, canal Romulo Anunciação Facebook, canal Romulo Anunciação YouTube e Facebook Dourados Esportivo. A equipe do 21 de abril vai vencendo com ele. Zé Buchudo fez o gol que vai dando a vitória para a equipe. Aí, teoricamente, a classificação para a equipe do 21 de abril. Tradicional equipe lá de Fátima do Sul vai vencendo a tradicional equipe douradense do Casanova. Informações oficiais que o Cada vai vencendo por 1-0 lá, mas tem o segundo tempo inteiro ainda. Vamos ver aí o que espera esse segundo tempo aí. Nilton Figueiredo assinala ali, ajeita os cronômetros. Está rolando a bola no segundo tempo para você ligado aqui, canal Romulo Anunciação, YouTube, Facebook Dourados Esportivo. Essa lá no setor defensivo, a equipe do 21 vai ganhando campo. Bora no meio, trabalha ali com o Ortiz, marcação em cima dele, fica com ela, volta o jogo, trabalha. Ali com ele é Wilson.
E a bola ali no Bahia. Bahia vira todo o jogo lá do lado direito. O Evertinho, o Ricardo falando, bora! 21, é você? Não sei não, né? Você é torcedor do Casanova. Evertinho. É a galera de Fátima do Sul ligado aqui com a gente. Bola pelo meio, trabalha o jogo. Olha ali o Ortiz, camisa número 10. Tenta a jogada aqui na frente. Faz o domínio. Pode ser agora. Pelo meio, Bahia bateu pro gol. Faz a defesa o goleiro. Estava ligadaço ali o goleiro Wagner. Salva a equipe do Casanova. E o torcedor do 21 de abril lá tomando aquela gelada e cornetando ali muito o setor defensivo agora da equipe do Casanova. Vai ali o Ortiz para a cobrança. Te agradeço a você que tá com a gente. Boa jogada aqui agora com ele. Bahia bateu pro gol, pegou mal nela. A bola já fica lá com o goleirão Wagner, vai sair jogando. Achou aí ou não? Achou? Olha isso lá, pro Galego. Te agradeço a você que tá com a gente aqui nesta manhã especial. Lembrando que hoje tem campeonato estadual Douradão. Expectativa com mais de 5 mil pessoas hoje. O DAC Dourados contra a equipe do Operário, tradicional equipe do Sul, Mato Grosso do Sul. Olha o tempo da bola. Agora fica aqui em lateral. Quem vai ler para cobrança é o Tim, camisa número 4. O 21 de abril com o Zé Buxudo vai vencendo, vai garantindo a vaga. Por enquanto vai pegando cada. Bola para dentro da área, Thiagão. Vai sobrando pelo meio, afasta a defesa. Afasta de qualquer maneira ali a equipe do 21 de abril. Ela fica aqui em lateral. Lateral aqui, vamos ver quem vem para cobrança é o próprio Tim. Agressir, vai dando opção aqui pelo meio, mas ele vai preferir chuveirá-la na área. Na verdade, ele preferiu foi o agressir, ele fica com ela. Bola pra dentro da área, afasta a defesa, sobra aqui pelo meio. Agressir, boa jogada. Opa, chegou ali o Ortiz, assinalou a falta lá, o Newton Figueiredo, falta para a equipe aqui. Falta para a equipe do Casanova Materiais de Construção fazer a cobrança. Vamos ver quem vem ali. Tá ali o Tim, parece que é ele, solitário na cobrança. Preocupação lá de novo, ele que já salvou no primeiro tempo a equipe do 21 de abril, o goleirão Tarsis. No ângulo a cobrança a do Juti, o goleirão Tarsis buscou. Olha o perigo aí. Vai formando a sua barreira, pedindo pro Ortiz cair mais pro lado esquerdo. Vamos ver quem vem. Jogada ensaiada lá no delay, olha o perigo, bateu pro gol, explode lá no Bahia, faz a contenção, ela fica lá do outro lado. É o Hélio que tá por lá, o camisa número 17, aí, ele vai chuveirar pra dentro da área. Cruzamento pra dentro da área pelo chão. Afasta, sobrou, Tim faz o domínio, consegue sair ali a equipe do 21 de abril. Já deu tapa lá na frente, de cabeça, no meio aqui com o Bahia, deu tapa. E aí não alcança, né? Ficou longe lá para o Cáceres chegar. Ficou tranquilo no setor defensivo, já trabalha aqui com o Juninho. Juninho sai jogando. Amanhã estaremos, Cidade Favo de Mel, Copa Favo de Mel em Fátima do Sul. Futsal regional em Vila Nova e Apaefes. Latinos e Rodrigues Barbearia de Vicentina. E aí a falta lá em cima do Hélio. Vamos ver quem vai lá para a cobrança. Mais uma. Vem chuveirado para dentro da área. Você ou Bahia, um dos dois. Vem chuveiro para dentro da área de novo aí. Vamos ver quem vem. Ele deixou a bola lá para o camisa 16, o Jonathan. O Jonathan vai chuveirar lá para dentro. Preocupação do goleiro Tarsis. Subiu lá o grandalhão Hélio, tá lá dentro também o grandalhão Thiagão, camisa número 9. Vem chuveiro aí. Olha o John, ele tentou direto, longe do gol, o goleiro Tarsis só acompanha. Substituição, né? Saiu Cáceres e entra o Maicon, camisa número 9, que vai fazer a função do centroavante ali na equipe do 21 de abril. Começa o jogo, aqui é a equipe do 21. Adianta a marcação ali o Tim. Bola pra frente aqui no Ortiz, agressir, chegou por baixo. Sobra o jogo, Bahia tentou agressir, tenta o passe. Vai tentando recuperar lá, afasta de qualquer maneira. Ela vai ficar lá na lateral para o Juninho fazer a cobrança. Você que não é inscrito, se inscreve aí. Passamos dos 4.760 inscritos. Vamos chegando aos 5 mil, é a meta desse ano. Um trabalho em que a gente não acreditava, né? O Rômulo começou sozinho na Liga Futsal, lá nas quadras das escolas douradenses. Com o canal Rômulo Anunciação. E a parceria com o Dourado Esportivo Facebook, com o nosso site Distrital News. Em 2022 a gente chegou a 1.000 inscritos e hoje passamos dos 4.000. Olha ali o Bahia, vai chegando, pode ser agora. Michael Bahia bateu pro gol! Vaga!
Wagner! Faz a defesa, o goleirão Bahia cara a cara. Fez a leitura correta o goleirão Wagner. O 21 perde de matar a partida, perde de matar o jogo. Afasta de qualquer maneira lá o galego. Que é isso? O Michael serviu certinho ali o Bahia. Gol perdido ou bem posicionado o goleirão Wagner? Fica pra você, bate pro gol, a bola passa. O goleiro Tarso só acompanha. A gente agradece demais a sua audiência, você que sempre está com a gente. Domingão, já tá na hora de abrir a latinha. Chileque, chileque, chileque daqui a pouco. É o Domingão de futebol pra você que acompanha sempre com a gente. Ela fica lá, setor defensivo, com a equipe do 21, já recupera ali o Hélio, mas melhora agora para o Ortiz. O China chamou lá o autor do gol, Zé Buxuro vem de novo pro jogo. Bola pelo meio, fica lá com o Maicon. Faz o domínio. Volta o jogo ali no Franklin. Tenta a jogada lá no Hélio. Ela saiu lá em lateral. Tem substituição aí na equipe. Mariano vai vir de volta também, bateu pro gol. Vai voltar o Mariano e vai voltar o Zé Buxuda. Chegamos nem a 5 minutos jogados ainda. 7 minutos jogados, precisa de pressa. Saiu o galego, entra o Mariano pela equipe do 21 de abril de Fátima do Sul. E vai sair aí o Ortiz e vai entrar o Zé Buxuda pela equipe. Na verdade, não. Bola pra frente. Fica ali pelo meio. Vai avançando na velocidade aqui agora pelo lado com o Ortiz. Olha ali o Ortiz, vai tentar ele contra o Franklin. Faz o domínio, bola pra dentro, explode ali no Franklin. Lateral. Ali o Ortiz, trabalha o jogo. Ali com o Mariano. Volta todo o jogo ali no Bahia. O volante da equipe do 21. Chegou ali. Olha aí o Bahia. Pode ser agora. Bateu pro gol. Wagner de novo. Que isso, goleirão Wagner. Vai salvando a equipe do Casanova. Vem de novo. Tenta a jogada. Vai sobrar ali com o Hélio. Olha a equipe aí. Do Casanova. Tenta virar o jogo aqui. Passou aqui pelo time. Vai sair ali o camisa número 2, o Edson. E vai entrar aqui o Zé Buxuda, autor do gol. Vai bater pro gol, Wagner de novo. O goleiro vai salvando. Sobra ali com o Bahia de novo pra dentro da área. Wagner de novo. Que isso, goleirão. Vai fazendo a sua parte ali pela equipe do Casanova. O 21 vai vencendo e vai chegando. Vai metendo pressão pra cima da equipe do Casanova. Bola pelo meio. Vai sobrando ali de novo com ele, Mariano. Tenta a jogada, bateu pro gol na trave. É, meu amigo, o futebol tem isso. Vai perdendo um caminhão de gols a equipe do 21 de abril. Vai criando. E o Casanova não consegue se criar aqui ainda. Nesta segunda etapa, passamos os 8 minutos jogados. Sentiu. Sentiu ali o Hélio, camisa número 17. Vai voltar o Ted aí. Não aguentou ali, né? Sentiu, parece na posterior ali, né? Não sou médico, mas parece que foi isso. A bola fica ali com o Ney, Sidney. Bora pra frente, trabalha ali com o delay, faz o domínio. Delay, deu tapa lá no Thiagão, ele é perigoso, vai tentando segurar, falta nele. Falta nele na beira da área, na boquinha da área, ali falta perigosa. O goleirão Tarsus fica possesso lá, falta perigosa. Olha o futebol aí, não chegou uma vez no gol ainda a equipe com perigo, né? Não chegou uma vez com perigo ainda a equipe do Casanova. E agora tem essa falta perigosíssima para mais de 40 pessoas acompanhando aqui com a gente. Vamos juntos nessa. Quem vai chegando ali é o Jonathan. Preocupação total. É, o Juti fez uma bela cobrança, né? Na primeira etapa, agora ele não tá no jogo. Vamos ver quem vem. Tá ali o Jonathan. O time vai se afastando. Forma uma barreira humana ali, né? Uma barreira humana ali, o goleirão Tarsus. Não pode abrir quem vem pro jogo. Pode ser agora. Jonathan, que isso, garotão? Deu uma cavada. Aí o Thiagão fala. Vai tomate cru. Vai tomate cru. Aí não, falou desse jeito ali. Tomate cru é bom na salada, né? Bola fica lá com o goleirão. Tarsus vai sair jogando pela equipe do 21. Trabalha o jogo aqui com camisa número 3. Que é o Aldo. Bola pra frente. Afasta ali o Jonathan de qualquer maneira. Vai disputar ali o time. Thiagão, faz o domínio, faz a parede. Volta o jogo, trabalha ali com o delay.
Delay fica com ela, mal no passe o Delay. Vai sobrar aqui com o Maicon, ele contra o Jonathan. Maicon volta todo jogo, Bahia, sempre ele aqui na cabeça da área. Já deu o passe ali no Ortiz, ele vai pra cima, vai avançando. Olha o Ortiz, vai chegando, falta nele, vem cartão. Ele deu uma meia lua ali pra cima do Delay. E ficou no chão, falta para a equipe do 21, muda agora a figura do jogo. Cartão amarelo ali para o Delay, vai se cumprimentando ele ali, o Ortiz. Vai entrando ali também agora o camisa número 11, o Cáceres, pela equipe do 21 de abril. Fica de frente pra bola, Maicon. Vamos ver o que vem aí. Tá ali o Maicon. O China vai educando, falando, Maicon, fica de frente pra bola. O Maicon vai tomando distância ali. Fica de frente pra bola. Vai tirar com o Bahia, Maicon. O Bahia tá por ali. Pelo meio, tentou de calcanhar, vai chegando! Mariano, pro fundo do barbante, o 21 de abril faz 2-0, vai garantindo a classificação, vai selando a classificação, 2-0 é o placar do jogo. Alô, Fátima do Sul, alô, hoje o churrasco e a cerveja vai ser daquele jeito, Fátima do Sul, 21 de abril vai garantindo a classificação, vai precisar de sair pro jogo. Chegou lá o Zé Buchudo, já sai lá o Mariano, Zé Buchudo de novo, tenta o passe. 2-0 no placar para os mais esperançosos, para os torcedores do 21 de abril. Hoje o chope é gelado por lá, Nilcinho. Bateu pro gol, afasta a defesa. Que é isso? Que é isso? 2-0, 21 de abril abre uma vantagem imensa aqui. Bola para dentro da área, vai tentando chegar o Casanova com o Thiagão. Afasta a defesa. Passamos dos 10 minutos jogados. O 21 de abril, por enquanto, 21 de abril e Cada. Por enquanto é o que a gente sabe, esse é o oficial. O Cada vai vencendo por 1-0 lá a equipe do Super 10 Camap Hanzi. A outra semifinal já definida, né? Cada Energy, cruzamento pra dentro da área, saiu o Tarsis. Que isso? Vamos! O Cada já jogou? É o Léo falando aqui. É o seguinte, Léo. O Cada venceu de virada o Juralei, o Cada Energy. Venceu o Juralei por virada de 2-1, já vai pegar o Atlético Veteranos na primeira semifinal. O Cada Dallas está jogando nesse exato momento e vai vencer na Camap Super 10 Hanzi por 1-0, mas o jogo tem andamento. Semifinal definida. Por enquanto, Cada Energy Atlético Veteranos e 21 de abril e Cada Dallas. Mas extra oficial porque esse jogo tem andamento. A bola sobra ali no meio com o Mariano. Faz a jogada. Na verdade é o Cáceres, né? Camisa número 11. Ele que... É, vamos confirmar ali com o Nilcinho. O Cáceres é paraguaio, Nilcinho? Paraguaio. Paraguaio, né? Viu ali. Bola pra frente, olha o Zé Buchudo, tentava o domínio. Rafael Senna, quem fez o gol? Aqui eu vou confirmar, quem fez o gol, esse gol do 21? Foi o 10, né? Então eu gritei gol errado. Quem fez o gol foi o Ortiz. Primeiro gol, Zé Buchudo, e o segundo gol do 21, Ortiz. Valeu, Léo, obrigado pela audiência, Rafael Senna. Confirmado então. Zé Buchudo fez o primeiro, Ortiz fez o segundo. Eu gritei gol pro Mariano, desculpa aí. Ficou ali na confusão ali. 2-0 vai vencer na equipe do 21 de abril. Não fala nada, Denis. Pensa que nós fala. Bola pelo meio, trabalha ali o Denis. Deu tapa ali no Bahia. Bahia trabalha com o Denis de novo. Vai saindo pro jogo. Opa! Segue o jogo. Sentiu ali o Denis. E aí o Newton Figueiredo. Você viu? Vamos ver ali. Calma, Denis. Não pegou, falou o Newton Figueiredo. Ficou sentindo ali o Denis. E aí o Newton Figueiredo vai falando palavras de amor, afeto e carinho ali, né? Ele vai falando de amor e carinho, Newton Figueiredo. Denis, meu amiguinho, não pegou. Falou desse jeito aí. E o jogo vai pegando fogo lá do outro lado. Semana que vem, semifinais, estaremos aqui. E aí, cartão amarelo para Denis. Parece que vai ser expulso. Vamos ver lá o Denis. Newton Figueiredo, ele e Denis. Vai expulsar. Expulso. Vai ser expulso. Denis está expulso. Ele vai chegando lá para cima do Newton Figueiredo. Vai chegando ali o Mariano. Tá possesso, tá nervoso ali o Denis. Está expulso. Está expulso aí, um a menos. E tem jogo ainda pela frente.
linha ali, rapaz. Vagabundo, seu vagabundo, rapaz. E aí falou palavras de amor, afeto e carinho. Você é um lindo, Newton Figueiredo, falou ali o Denis. Que é isso? Mas vence por 2-0, agora com a menos fica complicada a vida. Pra sair pro jogo. Trabalhar do outro lado, lado direito. Bola pra frente. Fica ali agora com o Jonathan, com a mais, vai tentar sair pro jogo agora. Aqui com o Tim, vem a equipe do Casa Nova. Vai avançando, trabalha o jogo lá do outro lado com o Ted. Ted fica com ela. Vai dar o tapa lá no Juninho. Zé Buxudo em cima dele. Pediu falta o Juninho, nada marca, a arbitragem segue o jogo. Ela fica lá em lateral. Um baita jogo emocionante pra você que acompanha aqui. Bahia! Bahia! Fica lá em lateral. Fica ali pelo meio. Trabalha o jogo. Lá do outro lado, Ted. Delay. Faz o domínio aqui, o delay. Marcação do Cáceres, o Paraguai, o Cáceres em cima dele. Jogador internacional, né? Paraguai. Bola pelo meio. Tenta lá o Ted, Zé Buxudo. Esperou o contato veio. Falta em cima do Zé Buxudo. Agradecemos demais a você que está com a gente aqui nesta manhã especial de futebol aqui. Ceterrace, tamo junto. Salim Esportes, todos os patrocinadores. Bola pra frente. Olha ali, fica com a equipe do Casa Nova. Parece que empata o jogo lá, equipe. Empata o jogo. Bola pelo meio. Bola fica aqui com a equipe. Vamos, Mariano, até o final. Olha ali o delay, bateu pro gol, vai explodindo, sobrou, bateu pro gol! Gol! É do Casa Nova! E Juninho, camisa número 20, pro fundo do barbante, diminui, tá com a mais! O jogo vai pegar fogo aqui no Ceterrace! Olha a equipe do Casa Nova, como é o futebol. A equipe do 21 criou, abriu 2-0. Poucos instantes atrás, expulsão do Denis, camisa número 22, equipe do 21. Agora com um a mais, diminui o jogo a equipe do Casa Nova. 2-1, restando quantos minutos jogados aí? Restando 7 minutos para o fim do jogo. Vai ter que se segurar a equipe de Fátima do Sul. Vai passando, a bola fica lá com o goleirão Wagner. Olha aí, vai tentar buscar nos minutos finais. Trabalha o jogo com o delay. Delay fica com ela, Zé Buxudo em cima dele. Já deu a jogada aqui no Tim, marcação em cima. Fica com ela o Tim, volta todo o jogo no Ney. Passe errado, fica pro jogo. E aí a falta. Falta ali em cima do Paraguai, o Cáceres. Como é que é? Bateu pro gol. Tá valendo. Fez a defesa lá o goleirão Wagner. Já trabalha lá com o Jorge, lá pelo setor esquerdo. Vai ter que se segurar a equipe Fátima Sulense. Já fica o jogo lá com o Thiagão. Chegou a marcação. Thiagão fica com ela, conseguiu girar o corpo. Olha a equipe do Casa Nova aí. Volta o jogo ali com o Sidney. Marcação ali em cima dele. O jogo vai ficar eletrizante. Os minutos finais para você que acompanha aqui. No campo 1 vai dando pênaltis. Parece que a equipe da Camap chega ao empate. Jogada aqui agora com o Tim de novo, cruzamento pra dentro da área, fica ali perambulando, bateu pro gol! Gol! É do Casa Nova! Juninho, camisa número 20 de novo, pro fundo do barbante, tudo igual, a decisão vai para os pênaltis por enquanto aqui no Ceterrace! Olha o futebol aí. O 21 de abril vencia por 2-0. Sofre um empate e tem um a menos. A equipe do Casa Nova soube sofrer no jogo. O jogo fica eletrizante. Bola pra dentro da área. Tenta, afasta Jonathan de qualquer maneira. Sobra aqui com o Bahia. Bahia bateu pro gol, afasta. Vai sobrando o goleiro Wagner. Escanteio para a equipe do 21. Vai voltar aí o Galego para o jogo e vai sair aí. Eleilson. Saiu aí pela equipe do 21 de abril. O jogo pega fogo. Por enquanto é pênalti aqui, é pênalti lá. Lá 1-1, pelo que a gente tem de informação.
Bem lá, cruzamento para dentro da área. Afasta Sidney de qualquer maneira. Mais um escanteio agora aqui pelo lado esquerdo. Vem pro jogo a equipe do 21 de abril. Não se contém. Não se contém porque a equipe do 21 de abril é guerreira. Com um a menos vai tentando ali o setor ofensivo. O jogo pega fogo aqui no Ceterrace. Bola pelo chão, fica ali com o Bahia. Olha o Bahia aí, fez o giro. Chega a marcação do Delay. Vai tentando avançar o Delay, passou aqui na velocidade o Tim. Boa jogada, Galego centralizado. Olha ali o Galego, já sai jogando. Deu tapa, olha o 21 de abril aí. Vai tentando chegar, deu tapa lá na frente. Cáceres falta nele. Chegou atrasado ali o camisa número 16, Jonathan. Muda a figura de jogo, porque pra quem tem Bahia vem falta perigosa. Cartão amarelo para o Jonathan. Olha os minutos finais de jogo pra você ligado aqui. A equipe do 21 de abril tem a oportunidade com a menos. Vem falta perigosa para a equipe do 21 de abril. Tá ali o Bahia, tá ali também o camisa número 3, o Aldo. Quem que vem? Preocupação do goleiro Wagner, que já vai salvando a equipe do Casanova. 2x2 é o placar do jogo para você que confere aqui com a gente. Agradecemos. Alô Anderson Marcelino aqui com a gente. Alô Léo. Alô Rafael Senna. Alô toda a galera de Fátima do Sul ligado. Toda a galera de Dourados e região também aqui com a gente. Falta perigosa. O Bahia tomou distância. O Aldo também. Olha a preocupação lá do goleiro Wagner. Montou uma barreira humana ali. Ele deixou o time um pouco mais afastado, bem formada a barreira. É o Bahia, vem pancada, bateu pro gol, Wagner! Mandou voltar, o Thiagão fica possesso ali com o Nilton Figueiredo. E aí, bateu ali no, na barriga ou nos Países Baixos, na Holanda ali, cartão amarelo para o Wagner. Nilton Figueiredo. Pulou em cima da bola, né? Teoricamente saiu ali, né? E aqui no vídeo você também pode conferir. Em falta perigosa, olha isso aí de novo, Bahia, ele já pegou forte, sentiu ali hein, o goleirão Wagner. Pegou na barriga ali, né? É isso aí pra você que confere, por enquanto aqui vai decidindo nos pênaltis. A gente agradece demais a você que tá com a gente para mais de 60 feras acompanhando aqui no Facebook e no YouTube. Você diretamente do conforto do celular, já virando a ponta de peito aí em cima da churrasqueira, abrindo a escolzinha ou a coca gelada. É o horário de almoço e você acompanhando o jogo aqui com a gente. Obrigado pela sua audiência. Sentiu o goleirão. Ele se a bola pode, tem, o goleiro não pode ficar na frente da bola ali? Não, lógico não. Ele tem que ficar no rumo da barreira. No rumo da barreira. Falta perigosíssima para a equipe do 21 de abril. A barreira humana está formada lá. O técnico Betinho vai falando com a sua equipe aí. Olha o jogo eletrizante que você confere aqui com a gente. Se passar é gol, falou China. Vamos ver o que vem aí. Preocupação. Tá ali o Bahia, tá lá o Zé Buchudo. Tá lá o Zé Bahia, tá o Zé Buchudo, tá lá o Bahia. E o Aldo também. Zé Buchudo jogou, Bahia bateu pro gol! Gol! É do 21 de abril! Zé Buchudo para o Bahia, pro fundo do barbante. Olha o 21 de abril com a menos. 3x2 é o placar do jogo para você que confere aqui com a gente. E vem de novo a equipe do Casanova. Jogou, Thiagão subiu, tenta o domínio. Um jogo daqueles para você que confere aqui com a gente. O 21 de abril é guerreiro, conquista o terceiro gol. A bola sobra ali pelo meio, tem um a menos. Tentou o tapa, sobrou. Olha ali o delay, bateu pro gol, vai sobrando. Afasta a defesa da equipe do 21 de abril. 3x2 é o placar. Aqui o 21 de abril vai seguindo, mas tem jogo. Tem escanteio, vai pro jogo a equipe do Casanova com a mais. O grandalhão Thiagão tá lá, o centroavante Jorge também. Vai chegando pra dentro da área, subiu de cabeça, quase o domínio do time. Sentiu lá o Galego. A bola fica aqui em lateral, já vai pro jogo, trabalha ali com o delay, cruzamento pra dentro da área, de cabeça pra fora! Era o hat-trick do Juninho! No segundo pau ele cabeceou, teve a chance do empate a equipe do Casanova! Que jogo é esse, meus amigos? Que jogo é esse pra você que acompanha? Bola aqui com o Cáceres, ele tenta o domínio, chega a marcação do Jonathan. Jonathan tenta o passe, chegou ali o Cáceres na marcação. Tem pressa, os minutos finais vai chuveirar pra dentro da área. O que pode acontecer aqui? A gente agradece demais. Cruzamento pra dentro da área, afasta a defesa. E aí, mais um aqui. Para com isso, rapaz.
Bahia joga muito pra cima, 21. O Pedro Augusto falando aqui. E aí, mais 4 minutos de acréscimos. Mais 4 minutos de acréscimo. Fica possesso aqui o Chile e o Nilcinho. Que isso, os garotões? O jogo pega fogo aqui. 4 minutos, tem a chance a equipe do Casanova. 3-1 é o placar do jogo. 3-2 é o placar do jogo. Que é isso? O jogo pega fogo. Sentiu ali o atleta do 21. Tá sangrando lá o atleta da equipe do 21. Vai ter que entrar ali o atendimento. Pegou no nariz dele, né? Segundo o Newton Figueiredo. Olha isso aí, meu amiguinho. O jogo pega fogo aqui no Ceterrace. E lá a gente vai ter que ver a informação. Vê lá. O menino tava aqui. Vamos ter que ver o placar do jogo lá. Sentiu ali, pegou no rosto. Vai ter que entrar. Vai entrar ali o Zé Buchudo novamente, autor do primeiro gol e que deu o passe. Manda ele sair aqui. Vem aqui, Deus. Manda ele sair aqui, manda ele sair aqui. Manda ele sair aqui, pô. Vem mais uma bola alçada na área. Quem vai ali? O Tim. Tá lá o grandalhão, o Thiagão. Tá lá também o Jorge. Vem cruzamento na área. Vem cruzamento na área. 4 minutos é o acréscimo dado. Vamos ver a equipe do Casanova Guerreira que tenta. Que tenta, que tenta, que tenta. Zé Buchudo está de volta. Tinha cruzamento para dentro da área. Vai subindo o Juninho de cabeça. Vai ficar perambulando. Afasta a Bahia de qualquer maneira. A bola vai ficando lá na frente. O Jorge tenta. Consegue o domínio. Tiro de meta. Tiro de meta para o goleirão Tarsis. Pede calma aqui. A comissão técnica do 21 de abril. O jogo pega fogo. Vai, vai, vai! Valeu, Zé, obrigado, Zé. E ali o Newton Figueiredo vai amarrando a chuteira do goleiro Tais, porque aí não tem como, de luva. Como que o goleiro amarra a chuteira, né? Não tem jeito. Como é que é? É os acréscimos de jogo pra você que confere aí, aqui. Olha, o 21 de abril colocando aí o passaporte na semifinal da competição. Por enquanto vai dar pênalti lá. Por enquanto tá dando pênalti lá, a gente vai conferir. Bola pra frente da área. Tenta a jogada aqui no Ortiz. Tentou de cabeça lá no Cáceres. Chega a marcação. Ortiz, Cáceres. Pode ser agora. Vai chegando. Afasta a defesa. Fica lá com o Tim. Vai sair jogando. Já recupera lá o Ortiz. Camisa número 10. Fica com ela. Faz o domínio. Marcação do Tim em cima dele. O jogo é bom. O jogo é eletrizante pra você que confere aqui. Falta. Falta para a equipe do 21 de abril. Chegou atrasado lá o Tim. Falta. E aí, mão no rosto. Que isso, garotão? Cartão vermelho. Deixou a mão no rosto lá, né? Aí não, garotão. Camisa número 4, o Tim. Mas foi um tapinha, né? Não foi assim. Tá? Ó, você me bateu, vou te dar um tapinha também. E aí, tá expulso de campo o Tim. Camisa número 4. Um baita jogo pra você que confere aqui com a gente. Dá mais 3, hein? Te agradeço você que tá com a gente aqui. Tá expulso o camisa número 4 do Tim. Ele alegou que o Ortiz deixou o braço aí, deu um tapinha, né? Um tapinha lá e de mudo 98 lá, né? Aí, você me bateu, vou te bater também. Aí tá expulso de campo o camisa número 4 do Tim. Vem cruzamento pra dentro da área. Agora tudo igual aí de atletas, né? Tinha um a menos o. Iguala, né? Tinha um a menos a equipe do 21 iguala agora com a expulsão do Tim. Vem cruzamento pra dentro da área, tá lá o Bahia, sempre ele na bola parada. Vamos ver o que vem aí. Vamos ver o que vem aí. Bahia, chuveiro pra dentro da área, passou por todo mundo, vai sobrando. Agora aqui com o Ortiz, ele faz o domínio, a bola volta, pode ser agora na oportunidade. Bahia bateu pro gol, explode na defesa. Fica ali o Thiagão, vai tentando adiantar a marcação. Aldo, fica com ela, levou o Thiagão na velocidade, que é isso, garotão? Nos acréscimos, uma velocidade dessa, deu tapa, fica lá com o outro lado, Cáceres, faz o domínio, bola pra dentro, o Ortiz, fica com ela, volta o jogo de novo, toca a bola, cadencia o jogo, a equipe do 21 de abril, toca lá e aí ganha a lateral, pode ser o último minuto de jogo, um minuto para o fim do tempo, um minuto para o fim do jogo, trabalha aqui com o Juninho, autor dos dois gols da equipe do Casanova, trabalha aqui com o Delay, boa jogada do Delay, deu tapa no meio, olha a equipe do Casanova, guerreiro, equipe, bateu pro gol, a bola passa, falta um minuto, falta um minuto, um minuto, falta um minuto, o Betinho fala que falta dois e vira aquilo, né, os cronômetros são errados, o que que tá acontecendo, olha pra dentro da área, Ney,
afasta. Ney de novo, faz o domínio ali pelo meio. A gente agradece demais a você que tá com a gente. O perigo tá aí. Vem a equipe do Casa Nova no último minuto de jogo. Trabalha aqui com o Juninho. Pode ser agora, Juninho. Na velocidade vai avançando. Fez a jogada, bateu pro gol. Explode na defesa. Olha a equipe do Casa Nova aí. Tem a última chance. Bola alçada na área, último minuto de jogo. É o Juninho que vai pra cobrança, chuveirou pra dentro da área, passou por todo mundo, subiu de cabeça. Pode ser agora, bateu pro gol, afasta. Sobe de novo, vai conseguir aqui o Juninho. Pode ser agora o último lance. Juninho bateu pro gol, explode na defesa. Olha o contra-ataque, olha o contra-ataque. Vai pro jogo, Cáceres, cara a cara com o goleiro. Gol! É do 21 de abril, Cáceres, o paraguaio! Pro fundo do barbante, cara a cara com o goleiro no cantinho! Agora, o 21 de abril, e aí final de jogo! 21 de abril, 4! Casa Nova, 2! É isso aí! O 21 garante a classificação, e lá vai dar pênalti. Vamos pra lá, vamos transmitir os pênaltis do Cada. Se for, dá, né? Vamos tentar. Te agradeço demais a sua audiência, você que tá com a gente. Deixar o carregador aqui, a gente vai se ajeitando aqui. Salim, lá tá dando pênalti. Ô, Lubriguento. Depois eu venho buscar aqui. Tentar, vamos ver lá os minutos finais de jogo. Já fala com a gente aqui, ó. Aqui. A gente vai tentar pegar os pênaltis aqui, pode falar aqui, ó. Aqui. Senhor, grande jogo da equipe do 21, guerreiro a equipe que foi, garante a vaga, agora muda a chave da competição, hein? Ô, Jamilton, graças a Deus aí, você viu, um jogo elétrico, ganhando fácil 2-0, de repente uma expulsão, os homens conseguem encostar, dar uma pressão, mas graças a Deus aí no contra-ataque conseguimos fazer 3-2, é isso aí. O 21 veio aqui, não foi só pra somar, foi pra buscar resultado, e mostrar a qualidade que tem no interior também. Tamo junto, beleza? Valeu, manda um abraço pra galera de Fátima do Sul que tá com a gente aqui. A galera de Fátima do Sul aí que estão pedindo o link aí, a gente compartilhou o link nessa grande transmissão aí. Jamilton é o cara do momento. Beleza, um abraço pra vocês aí, daqui a pouco estamos na resenha, tomando aquela gelada. Valeu, Nilcinho, a gente vai tentar ali, parece que tá tendo empate, vamos ver o que... Já a gente vai... Casa Nova buscou o empate. Um baita jogo. Valeu. Vou tentar ali. Parece que é decisão nos pênaltis ali, né? Não teve comemoração. Vamos tentar pegar ali. A gente vai no raizão mesmo, viu, pessoal? A gente vai no raizão. Parece que a decisão foi pros pênaltis ali, a gente vai tentar pegar pra você. Fica ligado, aqui é raiz mesmo, nem coloquei propaganda aí. Pênalti aí, ó? Pênalti? Vou tentar pegar aqui então a decisão nos pênaltis ali. O 21 de abril garantiu a vaga e vai pegar o adversário aqui dessa decisão de pênalti. Você vai acompanhar com a gente. 21 de abril, 4 e ali, 2 para a equipe do Casa Nova. 21 de abril está garantido na... Vou tentar pegar aqui. 1-1, né, Uri? 1-1 aqui? 1-1, decisão nos pênaltis ali, então a gente vai ficar posicionado aqui. Decisão nos pênaltis, manda o link pra galera. Manda o link, fala que Cada e Camap, Super 10 Camap Hans é aqui, decisão nos pênaltis. Nilcinho falou com a galera, manda um abraço. Vamos Camap, rumo à classificação, manda aí passagem pra galera, fala que a decisão tá nos pênaltis, manda no Dourado Esportivo aí no grupo, faz aquele favor pra gente aí, se você puder nos auxiliar. Vamos ver como vai suportar a nossa internet aqui. Pessoal, daqui eu não tenho as escalações, tá? A gente vai ver, vamos ver quem que vai para as cobranças aqui. Ali a equipe... Salim já tá aqui com a gente, já fala com a gente aqui, Salim. 1-1 aqui, Salim, decisão nos pênaltis, pega o adversário, quem passar aqui pega o adversário 21, né, Salim? Os dois jogos da manhã das 9 horas se encontram, né? No caso, Cada e o Atlético, que foram os vencedores. É o Cada Energy, foi? Cada Dallas venceu o primeiro jogo. Dallas.
E o segundo, o mesmo horário, o Atlético venceu no campo 2. Então os dois vão se encontrar. 9 horas do próximo domingo. 9 horas do próximo domingo. E logo em seguida, o 21, o Cada Energies, que está empatando até agora com o Super 10. Quem vencer vai pegar o 21 de abril, que acabou vencendo no outro campo, lá por 3-1 no Casamento. Então é isso aí, a gente vai confirmar para você aqui quem que será o último classificado próximo domingo, campo 1, Salim. Próximo domingo? Ou vai definir? Não, já está definido, né? O jogo, a semifinal, a primeira semifinal é o vencedor do jogo 19, no caso Cada Dallas versus o Atlético às 9 horas. E às 10 horas, o 21 de abril versus o vencedor do jogo vai concluir. Só definir o campo se vai ser campo 1 ou campo 2. Então tá certo, próxima semana semifinal! Semifinal. É isso aí, vem com a gente, vem com a gente. Canal Rômulo Anunciação, decisão nos pênaltis. Vai fazendo ali a oração a equipe, né, do Cada, a equipe da Super 10 Camapi Hans está por aqui também. Vamos pegar aqui pra galera. Tenta pegar pra galera aqui, é tudo que vai ser no sorteio ali, né? Sorteio, Neuri? Sorteio? Ele vai fazer o sorteio ali, a gente vai esperar os capitães da equipe. Quem tá aqui, Raiz. Bora aí, pegar dois pentes aí, guri. É o Anderson Matheus falando aqui com a gente, toda a galera. Vai pegar o sorteio ali. A gente acompanhou ali, né, um jogo entre 21 de abril de Fátima do Sul contra a equipe do Casa Nova. 21 de abril abria 2-0. Ficou com um jogador a menos, o Casanova empatou o jogo 2-2 e no finalzinho 4-2 para o 21 de abril, que vai pegar o adversário desse jogo aqui, que empatou 1-1, e a decisão será nos pênaltis. O Anderson Matheus falando que o Ailton vai pegar dois pênaltis, a torcida falando aqui. Uma audiência legal da galera aqui com a gente. Rafael Senna passou, a galera de Fátima do Sul estava com a gente aqui. Alô, galera de Fátima do Sul, fica ligado aí. Vamos pegar o sorteio aqui. Fazer o sorteio ali, o árbitro. O capitão, Neuri. Aí, por favor, o capitão. Giraia! Ô, Giraia! Ô, Giraia! Vem! Vai sair o sorteio aqui agora de qual lado será aí a decisão. Vai vindo ali o capitão Giraia e tá. Quem que é o capitão aqui? Vamos ver ali. Decisão nos pênaltis para você ligado aqui. Quem passar pega o 21 de abril que venceu o Casanova por 4-2. Num baita jogo também, né? O sorteio ali. Decisão será aqui então do nosso lado direito. Aqui, amarelo aqui. O ganhador vai escolher o que pega, o que faz. Agora o Giray escolhe. O que você quer, Giray? Máquina, começa batendo ou começa pegando? Pega só dois pênaltis. Vai pegar primeiro a equipe do Cada, faremos aqui então. Pô, fala os nomes pra mim depois. Você fica perto de mim. Ô, Léo, todo mundo aqui, ó, pessoal, os cobradores. Decisão nos pênaltis aqui, o torcedor da sombra fica louco lá do outro lado. E já falou tomate cru lá o torcedor. Sorteio é sorteio, não tem pra onde correr, né? Decisão nos pênaltis aqui. Decisão nos pênaltis aqui, vamos ver quem vai. É o Belo que vai fazer a primeira cobrança ali pela equipe. É medindo ali os passos, né? Os famosos 9 passos. Vai. Decisão nos pênaltis aí, manda o link pra galera. Mais de 70 feras com a gente aqui. Tá o Belo, ele contra o goleiro. Maquininha ou? Goleiro? Nome? Marcelinho. Marcelinho contra Belo. A gente tá sem a escalação, gente. Belo contra Marcelinho. Vamos ver. Belo contra Marcelinho. Tomara que a internet não trave. Belo 16 contra Marcelinho, ele contra Marcelinho, bateu pro gol! Gol da K.
Camap Super 10 Hanzi pro fundo do gol. Vai ali o camisa número 11, o Orelha, né? Orelha, né? Ali o Orelha, camisa número 17, ele contra Ailton, né? Ailton? O goleirão Ailton contra o Orelha. A gente tá sem a escalação aqui, pessoal. Mas é quem vai. Já abriu a sequência ali com Bela, a equipe da Camap Super 10 Hanzi. Orelha pela equipe do Cadê o gol! Tem batido ali, como manda o figurino. Vai ali o Nego pela equipe da Camap. Ele contra o Marcelinho. O torcedor todo aqui. O adversário daqui pega o 21 de abril. Decisão nos pênaltis. Manda o link pra galera. Manda um abraço aí, Pedro Chorão. Alô, toda a galera acompanhando aí. Nego. Ele contra o Marcelinho. Vamos ver o que vem. Segunda cobrança da equipe da Super 10 Camap Hanzi. Vai lá o Nego, bateu o gol da equipe da Camap Super 10 Hanzi. Cruzado, cruzado. Como que é o nome, ô? Qual foi? Ô, professor, qual que é o nome dele? Nome? Deva, Deva vai pra cobrança. Ele contra o goleirão Ailton. 2-1 para a equipe. Decisão nos pênaltis. Bateu pro gol, Ailton! Faz a defesa o goleiro Ailton! Está na frente a equipe da Super 10 Camap Hanzi! Vai ali o Guaru, né? Bela, Guaru, né? Guaru. Guaru vai pra cobrança, tem a chance de colocar aí. Salinha, três? Salinha? Se fizer, então acaba, porque o goleirão Ailton pegou. Guaru, ele contra o goleiro Marcelinho. Guaru, pra cobrança. Olha aí, cara a cara, bateu pro gol! É da Camap Super 10 Hanzi. É, tá na frente 3-1, né? Tem que fazer agora. Pra tentar ficar na disputa, senão a vantagem fica imensa. Pedalada, pedalada vai pra cobrança, ele contra o Ailton. Goleirão Ailton já mostrou pra que veio, já pegou um goleirão Ailton. Vai pro jogo ali. Ailton contra Márcio Pedalada. Partiu Pedalada! Gol do Cada! Como que é o nome, ô Belo? Macarrão vai pra cobrança, ele contra o Marcelinho. Camisa número 17. O Marcelinho tem que pegar pra colocar o Cada ainda na briga, porque o Ailton já segurou uma. Macarrão, ele contra o Marcelinho, vamos ver o que vem aí. Vem cobrança. E ele foi a passos lentos, ele contra o goleiro, bateu pro gol! Olha o gol aí! A equipe da Camap chega ao quarto gol! 4-2, perdeu um das, tem que pegar agora! Se pegar, acaba. Esqueci o nome desse atleta. A gente tá sem a relação, viu, pessoal? A gente tava fazendo outro jogo ali. Vai pra bola. Fica na decisão nos pênaltis pra você. Bateu pro gol, Ailton! A Super 10 Camap Hanzi está na semifinal. Está na semifinal da competição. Um baita jogo aqui nos pênaltis. Decidiu, a gente vai tentar pegar uma palavrinha com a galera ali. Vou sentar aqui. Marcão. Ali com o Marcão, a gente conseguiu aqui pegar a decisão nos pênaltis. Então a equipe no projeto aí da equipe do Cada, uma equipe chegou na semifinal. E aí, Marcão? Falar com a gente, um baita jogo. A gente não acompanhou, mas 1-1, dedicado. Mas o projeto de montar o Cada Dallas e o Cada N chegou com uma equipe na semifinal, agora muda a chave, né? Todo mundo junto. Verdade, agora o Cada é um só. É, hoje já estava bem unido, tanto, a hora que o nosso Cada N
chegou mais cedo para prestigiar o Cada Dallas, que saiu vitorioso, ganhou 2-1. E o Cada Energy foi muito guerreiro. É, teve um jogador expulso, não estou reclamando que foi justa a expulsão. E continuamos na mesma pegada, abaixamos um pouco a linha, mas também não abdicamos de atacar. E pênalti, né? É competência, é claro, é também dia, é psicológico. E parabéns à equipe do Jobim, que é uma grande equipe, mas o Cada é difícil de ser batido. É um time muito, muito aguerrido, um time que tem padrão de jogo. E vamos melhorando a cada campeonato, a cada jogo. Ô Marcão, e aí eu falava com o Vilmar, Cada Dallas pega o Atlético Veterano, se repete Cada e Atlético Veterano do último ano, quarentinha, né? Sim, na semifinal do ano passado, vamos ter um repeteco. Cada Dallas e Atlético Veterano, que vem fazendo uma grande campanha. O time do Vilmar é um time também muito difícil de ser batido. Então vai ser dois grandes jogos. Tanto Cada Dallas e Atlético Veterano, como 21 de abril e a Camap. Time do Jobim, do Sidney, é um excelente time também, e nós jogamos de igual para igual com eles e poderíamos até ter saído com uma melhor sorte, mas futebol é assim, né? O projeto era passar os dois times para a semifinal e chegar à final, porque se você faz time pra pensando, não, se nós chegar até nas quartas, tá bom, é melhor não entrar, né? A gente tem que fazer sempre time para ser campeão, se vai ser ou não, depende do rendimento dentro de campo. Beleza, Marcão. Beleza? Esse aí, o projeto Cada chega com a equipe, então, definida, informação oficial, teremos no próximo domingo, o Salim falou com a gente ali, então, às 9 horas, o primeiro jogo entre Cada Dallas e Atlético Veterano, e às 10 horas, o jogo entre a equipe da Super 10 Camap Hanzi contra a equipe do 21 de abril. Grande abraço a todos, a gente fica por aqui, até uma próxima oportunidade, tamo junto, domingão estaremos de volta aqui. Grande abraço.